me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Pessoal, seja muito bem-vindo a essa aula importantíssima para o seu conhecimento total de SUS, aula importantíssima para essa prova específica. É um tema que, assim, meu Deus, tem gente que foge porque fala, ah, eu não consegui entender nada. Então, se você não consegue entender nada, é aí mesmo que você tem que cair de cabeça, tá? Eu tô olhando aqui o retorno aqui para saber se está tudo certinho e a gente já vai começar. Primeiro ponto é, você não precisa gostar de financiamento de SUS para ter que aprender isso aqui, não é? É necessidade, não é paixão. Não é minha paixão também, não gosto nada dessa coisa de tributo, imposto, financiamento, AFO, administração financeira orçamentária. Não é o que eu mais adoro, só que calma, você não precisa fazer cálculo nenhum, conta nenhuma. Você precisa conhecer quais são as legislações que estão por trás disso, perceber o que cai na prova e a partir desse ponto treinar. É muito, muito mais simples do que a gente pensa. A gente tem que memorizar alguns dispositivos, sim, algumas características, algumas coisas que são relevantes nessa transferência financeira, só que você vai ver que muita coisa se repete, sim. Você não precisa ser o pica das galáxias no assunto, você vai praticar exaustivamente aquilo que tem caído e vai passar a acertar tais questões até o dia da sua prova. Passou desse dia, não gosta do tema, deixa isso pra lá. Mas passe nessa prova, vai lá e tire uma boa nota, tá? Esse tema foi escolhido propositalmente porque é um tema de enrosco, como eu disse, só que a gente vai começar a simplificar, trazendo aí contextos que fogem até mesmo da Lei Complementar 141 e depois acrescentando com os blocos de financiamento e o que importa sobre o financiamento da atenção básica, tá? Tudo isso nessa miscelânea que é realmente um grande recorte de tantas coisas que existem sobre financiamento do SUS, você vai fazer uma boa prova. Então, vem comigo, vou jogar aqui o que tá aparecendo um negócio aqui que não pertence a essa tela. Olha, agora que eu vi. Peraí que antes da gente jogar aqui a vinheta, calma, muita calma aqui. O que é este negócio aqui?
Ah, é o meu negócio que está ultrapassando a tela. Pera, pronto. Acho que agora vai. Acho que agora parou de graça aqui. Deixa eu diminuir aqui a configuração. Pronto, acho que agora não vai mais invadir a tela. Pronto, né? Ficou bem melhor assim. Tô só conferindo se realmente sumiu. Parece que sumiu. Pera aí. Só mais um segundo. Tô olhando no retorno. Pronto, sumiu. Ótimo, perfeito. Vamos começar? Então, muita disposição, muita vontade de aprender, muita vontade de gabaritar essa prova. É com isso que você vai aprender. Terão matérias que você vai ter mais afinidade, outras nem tanto, outras nenhuma. Dane-se, vamos botar para dentro esse conteúdo aqui com arroz e feijão para que você possa ir muito bem lá na sua marcação de X. Tem que marcar o X certo e ponto final. Então, vem comigo, vou jogar a vinheta e a gente começa. Para desmistificar esse tema que quase ninguém gosta, eu te trouxe pontos da legislação que a gente já estudou, que cai também em prova, que tem a ver com financiamento e que não necessariamente é o miolo da lei principal, que seria a Lei Complementar 141. Essa nossa aula vai ser basicamente teórica, mas nessa parte introdutória eu mesclei propositalmente com alguns exercícios para te provar que essa parte que você já conhece e que se relaciona sim com financiamento cai também. Então, quando tem lá no seu edital financiamento, não necessariamente vai ser lá o rodapé que você não entendeu da lei e tal. Não, pode cair muitas coisas. Não é o assunto mais cobrado de SUS, mas claro, tem pontos que se a gente não vai com eles para a prova, é responsabilidade nossa essa negligência, porque a gente sabe quais são os pontos principais do tema. Então, vamos começar nessa introdução percebendo algo que você já estudou, você já passou pelos artigos da Constituição Federal que nos interessa. Isso é fato. Você já passou pelos artigos, deixa eu pegar uma cor mais amigável aqui, pelos artigos 194 e 195, que falava da Seguridade Social, e você já passou dos 196 a 200, que falava da saúde. Então, observa que o assunto financiamento começa daqui, fora todo aquele histórico da própria reforma sanitária, história do SUS, etc., né? Contando da Constituição para cá, o assunto aqui já é tratado de forma ainda misturada com tudo que tem dentro da Seguridade Social. O que faz parte da Seguridade Social? A saúde está lá dentro, que é o que nos interessa, também a Previdência e também a Assistência Social. Previdência Social e Assistência Social. Tudo isso forma em conjunto a Seguridade Social. E o artigo 195 diz assim que a Seguridade Social, que inclusive a saúde está nesse pacotão aqui, ela vai ser financiada por toda a sociedade de forma direta ou indireta. Então, ah, mas não tem o repasse da União? Sim, mas como é que esse dinheiro chega na União? Aqui está dizendo essa resposta. Toda a sociedade, de alguma forma, vai participar do financiamento de toda a Seguridade Social. E claro, isso vai compor o orçamento da União, que vai ser transferido e também recebido, já que estado e município também recebe imposto. Então vai ser composta pela União, pelo Estado, pelo DF e pelos municípios. Isso é a parte governamental, que também é arrecadada ali por impostos e N coisas, mas e de contribuições sociais. Então aqui está tratando das contribuições sociais que vão ajudar a engordar esse porquinho, a engordar esse montante que vai ser aplicado parte na saúde, parte em outras coisas. Tudo bem? Percebeu onde eu quero chegar? Na raiz mesmo, para você perceber que o assunto financiamento, ele nasce aqui atrás e de repente a sua pergunta cai dessa parte mesmo, tá? Então, dentro dessas contribuições sociais que você já estudou isso aqui, tem contribuição social do empregador, da empresa, da entidade que se equipara a essa empresa, através do quê? A gente não tem desconto nas folhas de salário, não tem rendimento sendo descontados, receita, faturamento, lucro, olha quanta coisa cujos impostos incidem que vão engordar, se é a nossa contribuição social, mas vão engordar a máquina pública. Contribuição do trabalhador, dos demais segurados, do importador, da receita de concursos de prognósticos, que isso aqui é a nossa loteria. Então, seja dos indivíduos ali através do imposto, seja depois através dos repasses, haverá esse equilíbrio para financiar o que nós chamamos de seguridade social, tá? E tudo começa aí. E eu te trouxe já essa questão para você perceber como isso é importante, como isso já diz respeito ao financiamento e pode até morrer aí a sua questão. Olha essa daqui, ó. A seguridade social compreende um conjunto de
de ações do poder público da sociedade, destinado a assegurar os direitos relativos a... Isso aqui já foi pergunta de prova. Esse foi o alvo, essa foi a resposta. O que, que tem dentro da seguridade? Acabei de te falar, hein? Saúde, previdência e assistência social. Questão tipo Sebrasco, então a gente julga aqui, fica rapidinho de fazer, ó. E ela diz assim, ó, a seguridade será financiada por toda a sociedade, sim ou não? De forma direta e indireta, mediante recursos que vêm da União, Estado, DF e município. E, então não é ou, não tira, não é exceto, é somado, tá? E contribuições sociais, como, e aqui então como é como, quer dizer um exemplo, como as incidentes sobre a receita de concursos de prognósticos. Tá certinho, a gente viu aqui atrás, que poderia ser qualquer uma dessas opções ali contribuindo com aquela questão da CESP. Quando fala de contribuições sociais, poderia ser incidente sobre folha de salário, sobre faturamento, sobre lucro, sobre importador de bens, enfim, ele escolheu aqui esse trecho aqui, sobre a receita de concursos de prognósticos. Nenhum erro aqui, a alternativa certa. Então, pode ser assim uma questão de financiamento, sim. Seguindo, entrando, saindo da seguridade, mas entrando na saúde ainda dentro da Constituição Federal, ele continua com o assunto e até reforça o que nós vimos antes. Ó, o SUS será financiado nos termos do artigo 195 que a gente acabou de ver, com recursos do orçamento da Seguridade Social de todos os entes. A gente acabou de ver que a União participa, Estado, Município e DF, mais contribuições também sociais. Acabamos de ver, né? Além de outras fontes, que são as contribuições sociais, tá? Isso acabamos de ver, veja que ele meio que repete, né? E aí vem, dentre alguns artigos, separei aqui só o que nos interessa, a União, Estado, DF e Município aplicarão, e aqui vem algo importante, porque é trocado na prova para mensalmente, trimestralmente, a cada 4 anos, então atenção, os entes aplicarão todos os anos em ações e serviços públicos de saúde. Já te adianto que esse termo aqui, ações e serviços públicos de saúde, que parece meio óbvio, a gente vai precisar detalhar e é alvo de questões lá na Lei Complementar 141. Ali vai ter uma lista do que é ação e serviço de saúde e outra do que não é. E essa comparação, claro, que pega a gente tem que acabar, a gente tem que memorizar, né? Não é assim, ah, eu sei, é a ação que se refere à saúde. Não é bem assim. Por exemplo, saneamento. Tem situações sobre o saneamento que se encaixa nesse sim, é ações e serviços de saúde. E tem situações de saneamento, a maioria no caso, que se encaixa como não é ação e serviço de saúde. Ainda que ações de financiamento não seja ação direta da saúde, ela repercute sobre a saúde. Então, essas particularidades, elas são cobradas pela banca. Só que a gente vai ver o detalhamento depois na lei complementar, tá? Então, aqui é só para você ir já aquecendo os motores. Então, os entes vão aplicar todo ano em ação e serviços públicos de saúde recursos mínimos. Veja, não são recursos totais, diferente de totais. Significa pelo menos, né? A aplicação de percentuais calculados sobre. Então, aqui já começa o nosso primeiro número importante. Número sempre é importante, tá? A gente confunde, a gente esquece, a gente troca. Então, na Constituição, ele não traz o número, ainda falando em percentual, de Estado nem de município. Ainda não. Isso vai aparecer depois, lá na Lei Complementar 141. O que a Constituição traz de antemão é simplesmente o percentual da União e somente da União. Ó, no caso da União, a receita corrente líquida do respectivo exercício financeiro não poderá ser inferior a 15%. Então, 15% vai ser o mínimo que a União vai investir na saúde com as nossas palavras, tá? Mas o Estado e o município não vai investir? Claro que vai. Simplesmente não tá aqui na Constituição ainda o percentual. Sobre o Estado e DF, Estados, DF e município, ele traz ainda só recursos de impostos, ele só diz que vai ser com relação a impostos. Olha só, no
caso dos estados IDF fazendo papel de estado, o produto da arrecadação de impostos a que se refere o artigo 155, 157 e 159, deduzidas as parcelas que foram transferidas aos municípios. O que eu preciso decorar daqui? Se você lembrar, na sua aula de Constituição Federal, eu detalhei um pouco mais do que se trata cada um desses artigos. Vale a pena reassistir. Mas, por ora, o que tem caído e o que cai não é exatamente o que se trata esses impostos aqui. O que tem caído é: a Constituição Federal traz o percentual da União. Sobre Estado e sobre município, ele simplesmente aponta quais são os artigos que se referem a alguns impostos, na qual vai se incidir ali o percentual mínimo de investimento do Estado e do município. Então, o que eu quero que você memorize? Eu quero que você memorize que, além dos 15% da União, segundo na restrição aqui da Constituição Federal, quando falar em Estado, a gente vai gravar o número desses artigos. Então, se refere aos impostos, às contribuições do artigo 155, 157 e 159. Grava isso, já te salva em várias questões, tá? E com relação ao município, veja que também não tem o percentual aqui na própria Constituição, mas a sua participação vai vir, é fruto do produto da arrecadação do artigo 156, 158 e 159. Ah, então o artigo 159 se aplica tanto à contribuição do Estado quanto à contribuição do município? Se aplica, e isso também já foi alvo de questão em prova, tá? Sobre o que é cada um, a gente até já vai comentar já, mas não cai, é muito raro. Eu vi uma questão até hoje e lá nem nova é, mas todo caso, na aula da Constituição Federal, isso tá assim mais detalhado para você. Tudo bem? Na lei complementar, esses percentuais aparecem e com isso você consegue treinar. Bom, eu já te adianto, só para ficar de antemão, que a gente já vai fazer um quadrinho aqui, que apesar de a gente ver lá na lei complementar 141 esses percentuais, nas provas, às vezes aparece meio misturado o conteúdo de lá e o conteúdo daqui. Então já grava de antemão que a União, nós vimos aqui, que contribui com 15% da receita corrente líquida. E o Estado e o município, que ainda não apareceu aqui, mas que vai aparecer lá na lei complementar, o Estado fica com 12% dessa arrecadação toda de impostos e o município 15% dessa arrecadação. Numericamente tá aqui, né? Semelhança entre União e município para te ajudar a memorizar, tá? Então, esses são os percentuais. Faz essa questão aqui, ó. O SUS será financiado de acordo com a Constituição Federal, com o orçamento da Seguridade Social de todos os entes, além de outras fontes. É o que a gente já viu mais de uma vez e se repete na prova. Diz o artigo 198, no parágrafo 2º, que a União, Estado, DF e Município aplicarão anualmente em ações e serviços públicos de saúde recursos mínimos derivados da aplicação de percentuais calculado. E a pergunta é: no caso da União, sobre a receita corrente líquida, veja que está tudo certo até aqui, do respectivo exercício financeiro, não pode ser inferior a, ou seja, qual é o mínimo que a partir daí simplesmente que vem a sua contribuição. Se você já conhecesse esses percentuais, pelo menos, você jamais erraria. Ainda que você fizesse um pouco de confusão de qual será o percentual da União, qual será o percentual do município ou do Estado, se você ficasse só com esses números embaralhados, já ia te ajudar. Memoriza, portanto, 15, 12, depois 15, União, Estado e Município, nessa ordem, tá? 15, 12 e 15, porque olha as alternativas, 2, 4, 10, enfim, alternativas que nem são, nem te confundem com os entes em questão. No caso aqui, a alternativa E, 15%. Sim, já é questão de financiamento e não é difícil, nada tem aqui de complicado para você memorizar, tá? Simplesmente mais um número. Bom, avançando mais um pouquinho, a gente entra na Lei 8080-90, que começa a falar de orçamento. E por que já começa aqui? Porque a Lei 8080-90 vai regulamentar a Constituição de 88 nesses trechos. Então, é lógico que ela vai começar a tratar com mais detalhes sobre esse assunto, tá? Então, diz assim, esse artigo nos interessa: o orçamento da Seguridade Social destinará ao SUS, já que a saúde é um componente da Seguridade Social, de acordo com a receita estimada, os recursos para a realização das suas finalidades. Quais são as finalidades? Fazer acontecer o quê? As ações, os investimentos, né, nas ações e serviços de saúde. Essa é a finalidade, tá? Previstos
em proposta elaborada pela sua direção nacional. Que proposta elaborada? A gente vai ter não só enquanto instrumento de SUS, mas quanto instrumento de planejamento normal, né? Planejamento financeiro público, a gente tem aqui a LDO, que vai orientar depois a nossa LOA, aula de planejamento. Você encontra isso também, que são os instrumentos orçamentários públicos, tá? Com a participação dos órgãos da Previdência e Assistência, por quê? O que eles têm a ver? Porque a gente está falando aqui do orçamento da Seguridade. Tendo em vistas as metas e prioridades estabelecidas na lei das diretrizes orçamentárias. Está aqui, ó. Vai estar na LDO e vai se aplicar em LOA, que são os instrumentos orçamentários, o gasto que a gente vai ter também com a saúde. Lembrando que os instrumentos de planejamento da saúde, que vão ter total correlação com esses instrumentos orçamentários mais gerais, quais são eles? A gente tem o plano de saúde, cujos gastos têm que estar baseados nesse plano de saúde. A gente tem a programação anual de saúde. E a gente tem também o relatório de gestão. Esses três instrumentos caem muito, são os instrumentos de uso do dinheiro público relacionado à saúde, tá? Veja, plano de saúde é algo macro. Plano de saúde dura 4 anos, tá? As intenções todas ali têm que estar expressas nesses 4 anos, mas precisa de um outro instrumento para ajudar a operacionalizar. Ó, essa é a palavra-chave: operacionalizar as intenções do plano de saúde, que é o nome desse segundo instrumento, programação anual de saúde. Então, eu tenho um plano de saúde para 4 anos e para cada ano eu tenho uma programação anual para pegar parte desse plano grande e operacionalizar naquele ano corrente, tá? E eu tenho também o relatório de gestão, onde os governantes eles vão mostrar o que foi feito. E aquilo, claro, que vai ser objeto de auditoria, de transparência, tudo bem? Então, são três instrumentos importantes que se correspondem totalmente, tem que estar de acordo, tem que ter coerência com os instrumentos orçamentários públicos gerais, certo? Então, mais um trecho aqui relacionado com financiamento. Segue aqui no 32, ó. Serão considerados outras fontes de recurso, ou seja, vai ser financiado com os orçamentos dos três entes e outras fontes, né? Serviços que possam ser prestados sem prejuízo da assistência à saúde, ajudas, contribuições, alienações, taxas, multas, rendas eventuais. O que que é isso aqui? São outras composições além dos impostos. Então, além dos impostos, todos que vai compor a União, que vai ser recebido também pelo Estado, o município, existem outras fontes que podem somar, engordar o nosso porquinho total do financiamento que vai gerar dinheiro para a saúde, tá? O 35 cai pra caramba. Ele é citado depois lá na lei complementar também. Olha como tem a ver, ó. Para o estabelecimento de valores a serem transferidos a estados, distritos e municípios, transferidos a eles, então eu estou falando de valores que compõem a União, que a União é que vai fazer a transferência, certo? Será utilizada a combinação de alguns critérios. Então, sim, a gente tem lá os mínimos, a gente tem 15% da União, a gente tem 12% do Estado, a gente tem 15% dos municípios, já vimos parte disso. Aliás, um trecho até mesmo adiantado, mas fato é que o valor certinho vai ser utilizado para tal critérios, vai ser utilizado aqui algo que se relaciona com diminuir desigualdades, tal. Então, qual é o primeiro critério? Observar o perfil demográfico da região. É um critério populacional, tá? Então, é o critério populacional. Como assim critério populacional? Aqui se justifica que um município maior, então um município maior, não tem acento, município maior vai ter mais dinheiro, né, do que um município menor, que vai ter menos dinheiro. Isso é óbvio, critério populacional, tem mais gente ali, tá? Outro critério, perfil epidemiológico. Qual é o perfil desse local, por exemplo, com relação à morbidade? Qual é o perfil com relação à mortalidade, etc.? Perfil epidemiológico. São critérios para serem calculados os repasses. É isso que traz o artigo 35 da Constituição e cai tanto com relação a financiamento. Item 3, características quantitativas e qualitativas
iniciativas da rede de saúde na área, quantos serviços que tem? Quantos serviços? Quantos profissionais que tem? Qual é a densidade desses serviços? Qual é a complexidade desses serviços, tá? Item 4, desempenho técnico, econômico e financeiro no período anterior. Opa, então você percebe aqui que existe uma prestação de contas, concorda? Com o dinheiro que a unidade recebeu e precisa produzir algo, né? Precisa ter uma estatística favorável ao bom uso do dinheiro público. Então, vai ser olhado o desempenho no período anterior para esse cálculo. O que mais? Níveis de participação nos orçamentos estaduais, municipais, participação no plano quinquenal e ressarcimento do atendimento a serviços para outras esferas. Preciso decorar um a um? Geralmente não cai assim nesse detalhe, mas entenda que não é assim. 15%, próximo. 12%, próximo. Não, existe um raciocínio epidemiológico, numérico, de densidade, de utilidade daqueles serviços, de necessidade, de demanda. Existem esses critérios que vão subsidiar o raciocínio de quem vai fazer o valor exato da verba a ser transferida. Por quê? Porque eu tenho que atender os princípios da universalidade, onde todo mundo vai ter acesso. Se aquele local existe ali uma população muito densa e todo mundo tem direito ao acesso, vai ter que dar conta. Qual é a densidade que tem ali daquele serviço? É uma unidade de saúde de atenção primária ou é uma unidade, é um hospital terciário? O que é? Porque aqui a gente não está falando da atenção básica especificamente. Na verdade, a gente não está falando de nível nenhum. Está sendo um assunto bem geralzão. Lá na frente, a gente vai ver particularidades do financiamento da atenção básica. Como que foi usado o dinheiro no período anterior? Então, é só para a gente entender que existe, não é um número largado e solto no universo, existe um raciocínio que vai guiar essa demanda financeira dos estados, do município, requerendo da União uma transferência mais justa, tá? Que dê conta do recado da demanda específica daquele local, tá? Questão para te provar que isso é importante. A Lei Federal 808090 fala sobre as condições da promoção, proteção e recuperação da saúde. Ou seja, ela se refere a isso. No artigo 35, para o estabelecimento de valores a serem transferidos, existe aí uma utilização de alguns critérios. E a gente vai julgar isso daqui até chegar na correlação, tá? Vamos lá. Perfil demográfico da região. A gente viu isso, viu? Perfil epidemiológico, vimos também. Características quantitativas e qualitativas da rede de atenção à saúde, falamos também. Crescimento técnico, econômico e financeiro do período atual. Opa, a gente falou sobre isso. Vamos corrigir esse item 4 aqui. O que nós falamos? Que vai ser também um critério, vai ser levado em consideração, ao invés de crescimento, é o desempenho, quanto foi feito, como na verdade foi feito o uso de forma técnica, econômica e financeira, e não do período atual, do período anterior, que é exatamente conforme tá aqui. Nesse item 4 aqui, ó, desempenho técnico, econômico e financeiro do período anterior. Então, isso vai ser um dos critérios de repasse. Item 5, níveis de participação no setor saúde, nos orçamentos estaduais e municipais também é item, bate aqui com o nosso próprio item 5. Inclusive, veja que ele nem teve o trabalho de mudar a ordem. Olha como as provas são extremamente literais. E a gente tem, então, simplesmente o item 4 enquanto errado. Todas as outras estão certas. Então, alternativa C. Avançando para a próxima legislação, lá na Lei 8142 de 90, do que se trata essa lei? Essa lei se trata da participação popular, e também das transferências intergovernamentais. Opa, então mora aqui uma possibilidade de questão sobre financiamento. E lá no artigo 2º diz assim: os recursos do Fundo Nacional de Saúde vai ser alocado como? Opa, isso aqui pode super cair na sua prova. Olha o item 1. Pode ser alocado como despesa de custeio. Despesa de custeio é aquela despesa do dia a dia, tá? Manutenção simples, tinta de impressora, papel, manutenção do dia a dia. Então, posso usar o dinheiro do Fundo Nacional de Saúde dentro da unidade para despesa de custeio? Devo, né? E também despesa de capital. Aqui já é uma despesa que leva em conta infraestrutura, por exemplo, tecnologia, enfim, tá? Vou colocar aqui infraestrutura.
tá? Então, despesa de custeio, pode usar o dinheiro? Pode. Despesa de capital, pode usar o dinheiro? Pode também. No Ministério da Saúde, seus órgãos e entidades da administração direta ou indireta. Então, não é só do Ministério da Saúde, é de todas as entidades daí para baixo, tá? Bom, dois. Investimentos previstos em lei orçamentária de iniciativa do Poder Legislativo. Opa, então tem que estar no plano de saúde? Tem que estar no plano de saúde. Plano legislativo seria o quê? Onde que isso está escrito? Onde que isso é averiguado? Lá na Câmara dos Deputados. Câmara dos Deputados. E se é na Câmara, a gente tem majoritariamente a aprovação das duas casas, ou seja, pelo Congresso Nacional, o Senado também olha. Então, investimento previstos na lei orçamentária. Aqui a gente não está falando do instrumento exatamente da saúde. Lembra que a gente viu que a gente tem a LOA, que é a lei orçamentária anual, que é um instrumento de planejamento geral que tem que estar totalmente coerente com o plano anual de saúde. Então, assunto gasto da saúde tem a ver com assunto financeiro geral, público, tá? Item 3, outra utilidade, outro uso, na verdade, do recurso do Fundo Nacional de Saúde. Investimento previsto no plano quinquenal, esse plano ele aumenta a disponibilidade de serviços à saúde mais primários, sabe? Fortalece mesmo a infraestrutura da saúde, enfim. E quarto, cobertura das ações e serviços de saúde que vai ser implementadas pelos demais entes no processo de descentralização. Resumo da ópera, os recursos do Fundo da Saúde têm essa alocação já prevista e não está lá na lei complementar, tá aqui na 8142. Olha como isso pode cair com certeza. Quer fazer uma revisão? Então vamos, a gente grifa esse slide, faz uma revisão e a gente escuta novamente a mesma coisa. Esse slide tem a ver com a alocação do Fundo Nacional de Saúde. Despesas de custeio, despesas de capital, investimentos que estão previstos na lei orçamentária, previstos também no plano quinquenal e cobertura das ações e serviços de saúde. Agora fica mais fácil, né? Vamos lá. Nessa mesma lei, na lei 8142, os recursos referidos no inciso 4, qual é o inciso 4? Das ações e serviços de saúde, o uso para cobertura das ações e serviços de saúde serão transferidos, serão repassados daquele jeito que a gente já conhece, de forma regular e automática, de acordo com os critérios lá do artigo 35. Ah, então olha como fez a junção de tudo. Aqui a gente tem o Fundo Nacional de Saúde sendo repassado de forma regular, fundo a fundo. Isso aqui a gente tem até... Já até conhece, né, essa expressão fundo a fundo, é algo muito recorrente, mas aqui reforça que é de acordo com os critérios do artigo 35. Já esqueci o artigo 35, é esse que a gente viu, que vão ser observados critérios do perfil demográfico, epidemiológico, características da rede, etc, etc. Então aqui fez a junção de tudo, percebeu a importância de a gente conhecer e fazendo o elo? Então os recursos acontecem de forma regular e automática para... segundo os critérios do artigo 35, para qual que é esse item 4, para as ações e serviços de saúde. Juntou tudo, se você não conhece, fica um artigo que a gente passa batido, nem liga, né? Bom, para receber o recurso que a gente falou no artigo anterior, o que os outros entes, exceto a União, já que a União é que vai mandar o dinheiro, o que o município, estado e distrito devem contar, o que ele precisa ter? Isso é muito relevante, nós já vimos na lei 8142. Precisa ter fundo de saúde, precisa ter conselho de saúde, precisa ter plano de saúde, que é aquele que dura 4 anos, precisa ter relatório de gestão, outro instrumento também orçamentário da saúde, precisa ter contrapartida. Contrapartida é uma previsão no orçamento, sabe? Que vai estar ali descrito taxativamente o quanto do orçamento vai ser investido em determinada área. Lembra que a gente falou que a União é 15%, que o Estado é 12%, que o município também é 15%, enfim. Então, isso tem que estar escrito taxativamente o que vai para quê, sabe? Isso é a contrapartida. E precisa ter o PCCS, que é a Comissão de Elaboração de Planos de Cargos e Salários. E isso nós estudamos na Lei 8142, mas super tem a ver com o nosso tema, porque a gente está falando exatamente da transferência do repasse do Fundo Nacional de Saúde para os entes. Os entes, para receberem, não basta ter o critério populacional adequado. Ah,
ah, X pessoas, critério epidemiológico dessa forma. Além disso, é necessário que se cumpra uma formalidade, na verdade, várias formalidades. É necessário que quem vai receber tal recurso, tal repasse, tenha na sua organização o fundo de saúde, o relatório de gestão, conselho de saúde com composição paritária, que a gente detalhou bem nessa aula da 8142, a contrapartida, o plano de saúde, o PCCS, condições, critérios, não são critérios para o repasse de quantidade, do tipo, ah, característica epidemiológica, demográfica, não. É condição, é algo condicional para o recebimento. Lembrando que quando o município falha nessas condições, o Estado vem e assume para que o repasse aconteça da mesma forma, certo? Então, se você já conhece até aqui, vai conseguir fazer essa questão com facilidade. Ó, conforme o artigo 4º, para receberem os recursos, aqui tinha uma introdução de um texto enorme, que está falando da 8142 de 90, tá? Conforme o artigo 4º, para receberem os recursos que trata o artigo 3º dessa lei, os municípios e estados deverão contar com aquelas condições. Vamos ver se você se lembra. Lá tinha fundo de saúde, lá tinha conselho de saúde com composição paritária. Você lembra o que é composição paritária, né? É a composição meio a meio, né? Composição de mais de pelo menos 50% de usuários. Usuários, não é pelo menos, não, é 50% de usuários com relação aos demais segmentos. Isso aqui é paritário. Bom, tem que ter fundo de saúde, conselho de saúde, plano de saúde, relatório de gestão. Lembrando que isso aqui é um instrumento de gestão, contrapartida para recursos e a comissão de elaboração de plano de carreira, cargos e salários, que a gente fala habitualmente PCCS. Tá tudo certo aqui, tudo realmente faz parte dessa nossa lista que virou tabela aqui no slide anterior. Então, são as condições para o recebimento do repasse. Se todas estão certas, todos os itens, a alternativa D. Então, essa introdução, que fala, ai, para quê? Já estava lá. Não, a gente não consegue muitas vezes fazer essa associação na mente. Então, a gente estuda uma lei, parou, acabou, fim. Estuda outra lei, parou, acabou, fim, e vai para outra. Só que chega uma hora que o próximo assunto, ele é fruto de trechos importantes de leis anteriores. Então, por isso que eu optei por fazer esse catadão introdutório necessário, onde pode sim cair questões desse pedaço todo que a gente já conhecia, para juntar esse quebra-cabeça e dizer, ó, tudo isso faz parte do raciocínio de financiamento do SUS e você precisa saber. E com esse entendimento básico, você consegue agora destrinchar melhor os pontos relevantes da Lei Complementar 141. Inclusive, tem um ponto que eu não trouxe aqui da Constituição Federal, que diz que sobre o financiamento, enfim, sobre essa temática, será editada a Lei Complementar para versar melhor sobre o assunto. E tá aqui, é a nossa Lei Complementar 141, certo? Agora a gente passa então para a bendita com a cabeça já mais aberta, mais preparada, mais aquecida, então seu entendimento vai ser melhor, tu vai acertar isso na prova. Então vem comigo para o nosso próximo bloco, até mais. Seja bem-vinda a esse bloco e bem-vindo também. A gente vai tratar da tão temida Lei Complementar 141, temida à toa, porque se a gente for ver o que cai, a gente vai conseguir aqui resumir isso nos pontos principais e tá tudo bem. Separei em duas partes só para não ficar muito longo o vídeo e a gente vai detalhar então o que você precisa levar fresquinho para a prova para fazer um bom acerto ali no seu gabarito. Vem comigo pedaço a pedaço e abre essa mente, porque você já conhece as bases que levaram à construção aqui da lei complementar, dessas regras, portanto, que nós vamos ver aqui. O assunto principal dela aqui realmente é o financiamento do SUS. Então, lei complementar 141, claro que é importante saber o ano, né? Vai que a sua questão encardida faça aí uma alteração no ano. E a gente começa a ponto do que é relevante, pulei só alguns trechos que realmente não são importantes para a sua prova. Olha que interessante. Lei complementar que institui, nos termos do parágrafo 3º do artigo 198. Ah, então ele vai fazer algumas alterações, ele vai trazer mais detalhamento? Vai. E ele vai tratar de quê? Então, esse, o próximo slide, é o assunto que já está expresso no próprio artigo 1º. Através da Lei Complementar 141, a gente vai saber com mais detalhes o valor mínimo e normas de cálculos para o repasse da União, que nós já tínhamos vistos
visto que era anual, então não é informação nova aqui. Os percentuais mínimos da arrecadação de impostos dos outros entes, que é o Estado, DF, município, que eu já te cantei bola anteriormente, e aqui se formaliza, né, esse número expresso. O que mais? Critérios de rateio dos recursos que vêm da União, que vai ser aplicado nos demais entes, e dos recursos que vêm do Estado, e portanto vai ser aplicado no ente abaixo, que seria o município, com essa ideia de raciocínio por trás, redução das disparidades regionais. Quando a gente faz associação disso com um princípio, eu quero que você se lembre do princípio da equidade. Então veja que está expresso aqui. E na prova cai aquele trocadilho ridículo que é para o aumento das disparidades regionais. Claro que não faria o mínimo sentido. Então, para a redução das disparidades. A gente viu o motivo disso, a gente viu que o repasse vai se basear em alguns critérios demográficos, epidemiológicos, condições dos serviços de saúde, a densidade, número de profissionais. Então, isso tem a ver com olhar de forma mais equilibrada para as regiões profissionais e necessidades, ou seja, procurando equilibrar o direito à saúde e à oferta integral e diminuindo diferenças, disparidades prejudiciais ao atendimento dos princípios do SUS. Então, grava isso. A noção de quanto cada ente vai fazer o seu repasse, seja União para Estado e município, seja Estado para repasse aos municípios, esse raciocínio leva em consideração a intenção macro de reduzir as disparidades regionais. Grava isso, tá? Então, aplicar a equidade. O que mais que essa lei complementar vai tratar? Vai tratar de normas de fiscalização, avaliação e controle. Olha que interessante, controle. O repasse precisa de controle. Me fala aqui alguém que tem a função de fazer controle, inclusive, dessa parte orçamentária e financeira. É o Conselho de Saúde, ele atua aqui também. A gente já vai ver isso em detalhes, certo? Esse é o nosso artigo primeiro, tratando do assunto da aula. 2. Para fins de apuração do que a gente viu que vai ser o repasse mínimo, consideração como despesas com ação e serviço público de saúde. Olha que interessante, que ele vai trazer em detalhes o que é e o que não é ação pública de saúde. Considerando, antes de entrar no detalhe de quais são, né? Lembrando que as ações e serviços de saúde têm que ser voltadas para a integralidade, ou seja, para a promoção, proteção e recuperação da saúde. Então veja que tem o princípio da integralidade aqui. Que atendam simultaneamente aos princípios do artigo 7º lá da lei 80-80-90. O artigo 7º fala dos princípios, fala da universalidade, fala da integralidade, fala da preservação de autonomia, fala da igualdade, fala do direito à informação, inclusive à divulgação dessas informações, fala da utilização da epidemiologia para o planejamento em saúde, fala da participação da comunidade, fala da descentralização e etc. O artigo 7º é a listona dos princípios da Lei Orgânica da Saúde que a gente estuda. Então, voltando para o raciocínio ficar bem linear, tá? A aplicação dos recursos mínimos vai levar em consideração o que é ou não ações e serviços de saúde e ainda considerar se realmente isso está voltado para a promoção, proteção e recuperação da saúde. Item 1. Está atendendo aos princípios da Lei 80-80-90? Item 2. Tem a ver com as diretrizes que eu listei aqui na sequência? Esses gastos têm a ver com manter um acesso universal, igualitário e gratuito? Tem a ver com usar o dinheiro com o que já estava no plano de saúde, porque essa realmente é a regra geral? Tem a ver com gasto que seja de responsabilidade, olha a palavra, específica do setor saúde? Porque a gente viu lá na lei 80-80-90 que tem coisas que repercutem na saúde, mas não é o assunto da saúde em si. Por exemplo, meio ambiente. A gente tem um ministério que trata do meio ambiente, então ali vai ter seu financiamento e etc. Mas meio ambiente inadequado vai repercutir problemas na saúde do indivíduo ou da sua coletividade. Isso é fato. Mas aqui existe uma chamada, um apelo que os gastos que vêm do orçamento da saúde sejam utilizados para o que é realmente de competência da saúde e não simplesmente da influência que aquele assunto
traria para a saúde. Outro exemplo é a saúde do trabalhador. O assunto, desculpa, é o trabalhador. O assunto que está mais voltado à saúde do trabalhador, o SUS cuida. Mas o trabalhador precisa de uma série de outros investimentos relacionados à sua qualidade no trabalho, de uma forma geral, regulamentações que preservam a sua segurança, que extrapolam também o que é da saúde. Então, aqui tem um alerta. Esse gasto, ele é mesmo da saúde ou não? Então, isso tem que ser levado em consideração. É uma chamada aqui, tá? Então, isso é para direcionar melhor a verba que vai para a saúde. Veja, ó, tem que atender os princípios do SUS aqui, tem que atender essas diretrizes aqui. Isso é para direcionar adequadamente, para evitar desvios de curso aí. E aí, no artigo sequencial, ele vai realmente diferenciar o que são despesas com ações e serviços de saúde, falar de alguns exemplos de despesas e o do que não é. E a prova gosta de fazer essa comparação, de colocar um daqui para lá, um de lá para cá. É sempre assim, tá? Então, vamos ver com atenção esse trecho aqui, ó. Observadas as disposições do artigo 200, olha quanta correlação que ele faz para lá, para cá, e a gente fica confuso. O que falava o artigo 200 da Constituição? Falava das competências do SUS, competências, eu vou te falar algumas, tá? Falava que o SUS tinha que controlar procedimentos, substâncias de interesse para a saúde, participar da formulação de saneamento básico, fiscalizar e inspecionar alimentos que tem a ver com o consumo humano, etc. Ali é tudo do artigo 200, tá? Então, observada essas condições do artigo 200 da Constituição Federal, vírgula, do artigo 6º da Lei 80/80/90, opa, então baseado também em tudo isso, que é o artigo 6º, ele diz o que é ou não campo de atuação do SUS. Então, vou colocar aqui a cola para você. Campo de atuação do SUS, lembra? Ali entrou recentemente a saúde bucal, mas o que já fazia parte do campo de atuação do SUS? Uma série de coisas, né? Vigilância sanitária, a execução, né, das ações de vigilância sanitária, de vigilância epidemiológica, da saúde do trabalhador, da assistência terapêutica integral, e aí entrou agora também a saúde bucal e tantas outras coisas que tem lá no artigo 6º. Então, observadas as competências do SUS, observados campos de atuação do SUS e do artigo 2º desta lei, agora a gente acabou de passar, aí então a gente vai considerar uma lista do que é de fato ação e serviço público de saúde e mais pra frente o que não é ação e serviço público de saúde. E vai ficar simples, calma, presta atenção. Será considerado então ação e serviço público de saúde o que diz respeito à vigilância em saúde? E quando a gente fala vigilância em saúde, tem a vigilância epidemiológica embutida, tem a vigilância sanitária, tem também a saúde do trabalhador embutida aqui, tá? O que mais? Atenção integral universal em todos os níveis de complexidade. Então, veja, aqui eu tenho a universalidade embutida e aqui eu tenho também a integralidade embutida. Então, eu tenho um olhar às ações e serviços que tem a ver mesmo com a saúde do indivíduo de forma integral. E isso, claro, vai ser uma ação e serviço público de saúde. Também se inclui nesse rol de despesas. Capacitação do pessoal da saúde, incremento científico e tecnológico, então pesquisas e melhorias tecnológicas, produção, aquisição e distribuição de insumos, e aqui ele traz alguns exemplos, imunobiológicos, sangue, hemoderivados, medicamentos, etc. Cuidado que medicamento geralmente a gente não coloca enquanto pacotão dentro de insumos, né? Quando você vai fazer compra dentro de um hospital, pensando nesse raciocínio, você pensa, ah, agora eu vou comprar medicamentos. Não, agora eu vou comprar insumos. Qual que seria insumos? Ah, vou comprar a gaze, ah, vou comprar a agulha, vou comprar a seringa, vou comprar a atadura. Isso seriam insumos. Mas aqui ele coloca um termo mais geralzão. Então, tudo que diz respeito a aqui, imunobiológico, sangue, hemoderivados e inclusive medicamentos e outros equipamentos médicos quaisquer, ele colocou nesse grande saco de insumos. Então, tudo isso vai ser alvo, sim, do valor que vai poder ser investido para a saúde, do valor recebido. E aqui vem uma observação muito importante. Saneamento básico. A gente vai ver na lista, a gente vai ter já a lista do não, né? Do não é ação em serviço de saúde.
a gente vai ver a lista do não. Então, já vou te adiantar para você não memorizar demais que o saneamento é ação e serviço de saúde, gasto, né, voltado para isso, que, regra geral, saneamento de saúde não é ponto de investimento da verba da saúde. E aqui nessa lista do sim, a gente tem as duas exceções. Quais são? Primeira exceção, se for saneamento referente de domicílios ou pequenas comunidades que foi aprovado pelo Conselho de Saúde, então, essa é uma condição. E a segunda condição diz respeito a indígenas e quilombolas nesse texto, ó. Saneamento básico dos distritos especiais indígenas e de comunidades remanescentes de quilombolas. Então, saneamento é ou não é um gasto possível com a verba da saúde? Somente nessas condições. Somente nessas condições. Domicílios ou pequenas comunidades, distritos especiais indígenas e comunidades remanescentes de quilombolas. Fora isso, a resposta é não. Saneamento vai estar na outra listona lá também, tá? A gente vai revisar quando passarmos por aquela lista e você não vai mais esquecer. Que mais? Manejo ambiental, mas não qualquer manejo ambiental, ó, vinculado diretamente ao controle de vetores. Isso sim vai ser alvo de utilizar a verba do SUS. Investimento na rede física para construir e reformar o que é unidade do próprio SUS, remuneração de pessoal, mas olha a particularidade, remuneração de pessoal ativo da área da saúde, ativo, lá a gente faz a comparação. Ações de apoio administrativo, né? Nem só de assistência se sobrevive, a gente tem esse apoio administrativo sempre. Gestão do sistema público, grava aí, gestão do sistema público, e a gente encerra essa lista do sim. Na hora de comparar com a lista do não, fica mais fácil. Então, não serão constituídas enquanto a classificação, né, de despesas com ações e serviços de saúde. Essa comparação te ajuda a memorizar. Olha só, lá na lista do sim, a gente tinha o pessoal, pagamento de pessoal ativo. E olha o que a gente tem aqui na lista do não. Pagamento de aposentadoria e pensões, porque aqui a gente tem a previdência, né? Inclusive de servidores da saúde. Aqui pode ter o quê na prova? Exceto, pode parar, nem pensar. Deixou de ser ativo, passou a ser inativo, automaticamente não é mais despesa com ação e serviço público de saúde. Lígia, aqui tem um pessoal ativo, socorro, leia o resto. Pessoal ativo da saúde, quando em área alheia, a pessoa é da saúde, mas ela está em outra área, atuando em outra área que não é da saúde. Passa a não ser mais uma despesa com ação e serviço de saúde. 3. Assistência à saúde que não atenda ao princípio do acesso universal. O acesso universal é o maior ganho que nós tivemos com o da reforma sanitária para cá. Não é o único, se entrelaça com todos os outros, mas é o maior, é o principal. Então, se a ação e serviço de saúde, né, se o item, né, não for de acesso universal, assistência à saúde não for de acesso universal, ela não vai poder ser enquadrada lá na lista anterior. Merenda escolar e outros programas de alimentação, ainda que executadas em unidades do SUS, mas aqui recebe verba de outro local. Saneamento básico, enquanto regra geral, ó, inclusive quanto às ações financiadas e mantidas provenientes de taxas, tarifas ou preços, etc. Então, a regra geral é que saneamento não é investimento de SUS, exceto que nós vimos as duas exceções lá nos slides anteriores, já a gente retoma isso, tá? Grava isso. E também com relação aos servidores sendo ativos e inativos, no caso aqui pertencem à lista no não, ou ativos que estão atuando em outra área. Limpeza urbana e remoção de resíduos. Olha que interessante, isso daqui ele esbarra totalmente na saúde, mas a ação de remoção de resíduos não é gasto da saúde. Preservação e correção de meio ambiente. O que falava lá de meio ambiente na lista anterior? Se tinha a ver com vetores, né? Então, quando se relaciona diretamente com vetores, ele é utilizado para ação e serviço de saúde. Exceto essa particularidade, a regra geral é não. Ação de assistência social, obras de infraestrutura, não é obra para reformar a unidade, infraestrutura geral. Pode até beneficiar a saúde, a construção da praça tal, do lado, ponto de ônibus, mas não é obra da saúde, tá? Ações e serviços públicos de saúde que são custeados com outras verbas distintas. E claro,
que isso vai ter outras normativas trazendo essa observação. Para você não esquecer do saneamento, a gente vai novamente fazer o nosso esquema aqui. Então, qual que é a regra geral? Regra geral é não. Não é classificado enquanto ações e serviços de saúde. A regra geral é não, tá? E qual é a exceção? Qual é a exceção? Então, domicílios ou pequenas comunidades, domicílios ou pequenas comunidades, ou ainda, no caso E, é uma exceção ou outra, mas a gente pode somar essas duas exceções, distritos especiais indígenas, tá? E comunidades remanescentes de quilombos. Quilombos. Então, aqui é não e aqui é sim, enquanto classificar como ação e serviço de saúde, certo? Tá difícil até agora? Vocês estão entendendo? Então, tem bastante coisa para desenrolar? Tem, mas se a gente vai pedacinho por pedacinho, você vai anotar nas questões, no final do seu PDF, que tá coerente, que caia por aqui. Não precisa fazer grandes cálculos, não é uma cobrança, como se você fosse seu especialista orçamentário de não sei de onde. Não, é uma pergunta geral, uma pergunta de cobrança de leitura de lei, leitura de norma em geral, falando da forma ampla, tudo bem? Então, é possível ir lá e acertar sim. É possível encarar uma alternativa e perceber, opa, aqui tem um erro e é assim que você vai caminhando. Então, vamos continuar aqui até a gente terminar esse nosso primeiro bloco. Aqui vai ficar bem facinho, ó. Aplicação e recursos em ações e serviços de saúde, na qual a gente já definiu nos slides anterior. Olha que informação que a gente já conhecia, para não trazer a sensação de, ah, é coisa nova de novo. Não, ó, simples, ó. A União, opa, pulou. A União vai aplicar todo ano, isso a gente já não sabia, todo ano, em ações e serviços de saúde, o montante correspondente ao valor empenhado no exercício financeiro anterior. Com relação ao percentual, a gente já lembrou que o mínimo é o 15%, né? A gente já tinha visto lá na Constituição Federal do artigo 198. E eu vou, para esse ano corrente, para o planejamento dos próximos, né, digamos assim, aplicar o que eu tinha já aplicado anteriormente, para a ideia nunca ser menor, né? E aí tem a soma de uma outra condição, variação nominal do PIB, variação do PIB, tá? Mas vamos supor que o PIB tenha sido, né, negativo, e aí o investimento vai ser menor, vai ser reduzida, e aí tem um parágrafo que fala exatamente sobre isso, que em caso da variação ser negativa do PIB, o investimento, o valor que trata anteriormente, ele não poderá ser reduzido, então não poderá ser reduzido, tudo bem? De um exercício financeiro para outro, né? Essa é a nossa comparação, tudo bem? Então, a União, a gente já sabe que tem o percentual de 15%, que a aplicação é anual e que vai ter a correção de um ano para outro pelo PIB, exceto se for inferior, ou seja, tenha sido negativo, então, ainda que não tenha a correção, para menos é que também não vai ser. Então, segue aqui. Os estados e o distrito aplicarão anualmente em ações e serviços de saúde no mínimo 12%. Opa, agora ficou expresso, porque lá na Constituição a gente não tinha expresso simplesmente, ela só falava lá que dizia a respeito aos impostos referente a esses artigos do 155, 157, 159, a gente já tinha visto isso, agora o valor, o percentual ainda não. Então quando a gente fala em artigo 155, ele vai ter ali operações com relação à circulação de mercadorias, vai ter ali imposto sobre propriedade de carros, que está escrito ali veículos, automotores, etc. Tá? Quando a gente fala no 157, vai ser produto de imposto do artigo 157, tem a ver com imposto sobre rendimentos pagos, e o 159, lembra que o 159 estava previsto tanto no município quanto no estado, hein? Ele é base para os dois cálculos, tá? E aqui o 159, ele tem a ver com impostos sobre os produtos industrializados. Então, através desses impostos gerais, que a gente deu uma explicada nisso com mais carinho lá na própria lei da Constituição Federal, a gente vai ter o cálculo desse mínimo de 12%, que só agora apareceu de forma explícita, apareceu margarido literalmente aqui, 12%. Então, Estado, IDF, pelo menos 12%. E o
mesmo, a mesma história vai acontecer com o município e também com o DF quando ele faz papel de município. A aplicação para todos esses casos que a gente está olhando, ela é anual e no caso do município, 15% da arrecadação de impostos. E ela cita aqui outros artigos, o 156, o 158 e o 159. O 159 a gente já tinha visto aqui, que tem a ver com produtos industrializados. Vou colocar de novo, ó. Tem a ver com impostos de produtos industrializados. O artigo 158 fala sobre rendimentos pagos de várias coisas. Então, fala sobre rendimentos, sobre propriedade rural, sobre veículos também, veículos, automotores, sobre a circulação de mercadorias. Eu não perderia meu tempo mergulhando nesses detalhes muito a fundo, não. Mas conhecer o geral, claro que vai te ajudar a responder as questões, tá? E o 156, que não tinha aparecido no anterior no estado, porque era o 155, né, que é para o estado, no caso aqui para o município é o 156, tem a ver com imposto relacionado com propriedade predial e também inter vivos de bem de imóveis, né? Tem mais a ver com imóveis, portanto, para a gente ficar uma palavra-chave aí da conta do recado. E também apareceu os 15%. E agora tá tudo declarado. Antes era só assim. Ah, tem a ver com impostos, tá? União é 15%. Estado e município, nada a declarar ainda. Agora tá explícito. Repetiu o que estava ali na Constituição. Não mudou, claro, não pode alterar o que está na Constituição. Então, não mudou. O número dos artigos que se referem a tais e tais impostos para compor a verba do Estado, para compor a verba de contribuição da União, isso não mudou, tá? Mas aí trouxe à tona, trouxe à luz o percentual. União 15, Estado 12, Município 15. Não esqueça disso. Fechado? Segue aqui que eu tenho certeza que você está entendendo e a gente vai encerrar esse nosso primeiro bloco agora, ó. O distrito, que a gente viu estado, viu município, eles estavam incluídos ali, né? Município e distrito. E ele ganha um artigo só para ele, ó. O município vai aplicar da mesma forma anualmente, no mínimo 12%. Ué, mas não era 15? Não era 12, depois 15, dependendo se era estado e município? Veja, é no mínimo 12. E por que no mínimo 12? Porque se ele fizer papel como estado, vai ser 12. Se ele fizer papel enquanto município, vai ser 15. Então, de 12 para 15, qual que é o mínimo? É 12, então guarda isso, tá? O Distrito Federal vai aplicar também anualmente, mesma regra, o mínimo de 12%, 12% do produto da arrecadação de impostos, tá? E ó, claro, é que não pode ser aplicado nem para estadual, nem para municipal, né? Ó, que não pode ser segregado nem para um lado, nem para o outro, aí fica o benefício pro Distrito Federal. Essa primeira parte, informações relevantes, informações fáceis de memorizar, e a gente encerra o nosso primeiro bloco para encarar o segundo com mais qualidade, tá bom? Te espero lá. Oi, pessoal, bem-vindo ao segundo bloco. Com base no que a gente já viu no bloco anterior, agora fica mais fácil a gente ir acompanhando como que vai acontecer essas transferências e demais detalhes. Várias coisas que tem aqui, a gente já tem esse conhecimento das leis anteriores, então você vai meio que confirmando o seu entendimento, grifando algumas partes, destacando alguma coisa que vai caindo, e eu vou te apontando. Isso cai, isso aqui cai menos. O que não caía nada, o que nem apareceu em prova, eu nem trouxe aqui para você, porque financiamento, ele é um pedacinho dentro do assunto grandão de SUS. Então, sim, você precisa conhecer várias coisas dentro desse tema, mas não está tudo aqui na lei 141, complementar 141. A gente tem na base que a gente viu anteriormente, a gente tem o conteúdo daqui e eu te trouxe o que importa, a gente tem também que saber os blocos de financiamento e o financiamento da atenção básica. Então, desses pontos principais nessa grande miscelânea, eu resumi tudo para você nessa nossa aula, para você sair daqui diferente e acertar suas questões, tá? Então, vamos continuar nessa segunda parte sobre planejamento. Então, grava aí o número da lei que a gente está estudando, tá?
Olha que fácil, isso a gente já conhece, é o nosso famoso fundo a fundo. Os recursos da União serão repassados ao Fundo Nacional de Saúde e às demais unidades orçamentárias que vão compor o Ministério da Saúde. Fácil, né? Essas contas específicas, né, elas são mantidas por instituições financeiras oficiais federais, tá? É muito importante isso daqui. Então, são mantidas. Vou colocar aqui que é no parágrafo 13, no comecinho, um artigo que tem um parágrafo do artigo 13 que traz essa observação. Aí eu separei aqui para você. Essa transferência, ela acontece em contas, grava aí, específicas. Você acredita que já caiu que era em contas gerais e aí tava errado? É um detalhe tosco, né? Em contas específicas que são mantidas em instituições financeiras oficiais federais, então se é federal aqui também é federal, e aí claro vai observar os atos lá do chefe do poder executivo por causa disso. Bom, contas específicas, grava isso, contas específicas, o nosso tradicional fundo a fundo, tá? Ainda dentro do artigo 13, mas num outro parágrafo, ó, a movimentação dos recursos deve se realizar exclusivamente mediante cheque nominativo. Ah, então aqui é a forma que essa transferência vai acontecer, que o dinheiro vai passear de uma conta para outra. Quais são as formas? Primeira forma, cheque nominativo. Segunda forma, ordem bancária. Terceira forma, transferência eletrônica ou outra modalidade. Isso aqui pode cair? Pode. Quando a questão é mais didática, mais chatinha, pode cair sim. Quais são as formas de movimentação de recurso? Cheque nominativo, ordem bancária, transferência eletrônica, tá? E, ó, tem que ser tudo autorizado. Isso acontece dentro de qual banco? Isso aqui já foi pergunta de prova. Banco Central do Brasil. Banco Central do Brasil. Gravou? Ótimo. A gente pula aqui pro artigo 17, que diz da movimentação de recursos da União. Ó, o rateio, o pegar, pegar, pegar e juntar, né? O rateio de recursos na União, que vai passar para todos os entes, vai olhar as necessidades de saúde. Ah, então não é só aquele percentual isolado lá, 15% e ponto final? Não, ele vai trazer a dica do que a gente já conhece. Olha só, zero novidade aqui. Então se caísse aqui do artigo 17, que você nem tinha visto ainda, vai acertar, porque lá atrás a gente estudou o artigo 35 da lei 80-80-90. Olha aqui, ele vai observar as dimensões epidemiológicas, demográficas, de capacidade de oferta, etc, etc. E ainda o que está no artigo 35, que é isso que está lá também. Lá fala de perfil demográfico, epidemiológico, desempenho técnico, previsão no plano quinquenal, não é isso que ele fala, né? De forma a atender aos objetivos do artigo 198 da Constituição. Então, a movimentação, o repasse, tem o seu percentual mínimo, tem sim, mas olha para todos esses fatores, principalmente, que é o que mais cai, aqui o do artigo 35 da lei 80-80-90, tá? Que mais? O Ministério da Saúde define e publica todo ano, através de metodologia pactuada na Comissão Intergestora Tripartite e aprovada pelo Conselho de Saúde, os montantes a serem transferidos. O que o Conselho de Saúde tem a ver com isso? O Conselho de Saúde, ele faz esse papel de controle, faz o papel de fiscalização, inclusive orçamentária. Isso estava lá na Lei 8142 de 90, a função do Conselho de Saúde, tá? Então, muito importante que toda essa transferência, todo esse repasse, ele não é escondido, ele é público, ele é anual e ele é público, e ele passa pelo olhar dos gestores, ou comissão intergestora, inclui os gestores dos outros entes. E se é tripartite, vai incluir de todos os entes, de União, Estado e Município. E ainda vai passar pela aprovação do Conselho de Saúde, Conselho Nacional, porque está falando de âmbito nacional, de repasse nacional, mas vai passar pelo olhar do Conselho de Saúde. Não tem novidade, a gente está organizando o raciocínio. E aí existe uma observação que cabe colocar aqui, porque é uma particularidade. A gente pode ter uma situação ímpar de estados e de municípios que têm um notório processo de migração. Essa é a palavra que aparece na lei complementar. Notório processo de migração. Nesses casos aqui, os critérios demográficos, né, eles vão ser ponderados também por outros indicadores. E um indicador que vai ser ponderado, esse cálculo todo, é o indicador de crescimento
populacional, com base inclusive nos eleitores registrados. Eleitores registrados. Aqui sim foi novidade, tá? Então, que existe todo um controle desse repasse, a gente já tinha visto. Mas aqui tem a particularidade de ser um repasse para locais que está acontecendo um notório processo de imigração, ou aconteceu um notório processo de imigração. Então, outros critérios vão ponderar. O que é ponderar? Vão ser levados em consideração, né? Média ponderada, uma média que tem peso, algo vai ser muito importante ali. No caso aqui, os indicadores desse crescimento vai ser relevante para essas localidades, para que fique justo, para que dê conta, para que haja coerência com o número e qualidade de população que ali se encontra. Lá atrás, a gente falou em reduzir desigualdades, não falamos? É até a aplicação do princípio da equidade. E aqui se repete, olha só. Na sua alocação, nessa transferência financeira, serão considerados critérios que visem reduzir as desigualdades, reduzir. Já que eu quero que todo mundo tenha acesso à universalidade, que todo mundo tenha acesso à integralidade e a todos os outros princípios, eu preciso olhar para condições especiais de alguns grupos, então eu preciso aplicar aqui a equidade nesse planejamento, tá? Embaixo, o poder executivo, na forma que já está descrita na 80-80-90, vai dar uma fiscalizada em tudo isso. Através do quê? Manterá os conselhos de saúde e os tribunais de conta de cada ente informando o montante do recurso previsto. Porque não tem jeito, né? Onde tem ali muitos, tem recurso entrando, recurso sendo transferido, qual a chance de parar? Ia falar na conta errada, mas no bolso errado, muito, né? Então precisa ter um olhar sobre isso, porque é um dinheiro público, não é algo particular, é um dinheiro público, fruto de arrecadação, é muito dinheiro, né, gente? Então precisa ter um olhar ali para evitar ali muitos espertos. Ah, Lígia, mas tem fraude mesmo com tudo isso? Ah, toda essa nossa realidade a gente vai guardar para nós, na prova, é tudo lindo, maravilhoso, inclusive essa auditoria, essa fiscalização acontece de forma plena, sem nenhuma escapadela. Então a gente deixa para lá o nosso julgamento e acerta a nossa questão da prova. Mas grava, isso não é escondido, isso é público, isso tem órgãos observando, órgãos no seu grau amplo de dizer, observando e fiscalizando e controlando e tendo acesso. Conselho de Saúde é um exemplo, e aqui ainda acrescentou o Tribunal de Contas, que tem essa função de auditar mesmo contas públicas, tá? Pulando para o 18. Os recursos do Fundo Nacional de Saúde, que vão para as despesas, olha como ele repete esse início, né? E por isso que eu já grifei de amarelão o que nos interessa. Serão transferidos diretamente aos respectivos fundos de forma regular e automática. Isso aqui a gente já conhecia? Já. Não tem nenhuma alteração aqui. Mas olha o final. Dispensada, e aí poderia a prova trocar por qualquer coisa diferente, né? Dispensada a celebração de convênio ou outros instrumentos jurídicos. Então, para funcionar a iniciativa privada, ela tem... lembra essa questão de convênio, de contrato público, convênio ou contrato, né? Que a gente tem a condição da iniciativa privada entrar no SUS. Então, esse nome aparece lá. E aqui a gente pode falar, se cair na prova assim, que essa transferência regular, fundo a fundo, é mediante contrato ou convênio. A gente fica associado com a ideia, pode se confundir. Se é regular e se é automática, é porque não depende da regulamentação, da celebração desse contrato. É uma transferência já feita, porque vai ter também depois a contrapartida de produção, vai ter a observância do que foi feito na unidade, na produção e na satisfação que é dada ao ente superior, ao Ministério da Saúde, que vai chegar depois a informação lá, mas antes vai passar pelas secretarias, né? Eu era gestora de uma AMA, então no final do mês tinha que ver a produção, né? O boletim de produção, BP. Então, quantas consultas fizeram? Quebrou o aparelho, ficou quanto tempo sem funcionar o aparelho de ultrassonografia? Quantos eletros fizeram? Qual é a produção? Quais são as queixas? Toda essa satisfação que mede o desempenho da unidade vai ser levado em consideração para esse cálculo de verbas. E aqui não nos interessa o quanto se desconta C, Y, Z, aqui não nos interessa nessa parte. Isso vai ter uma questão de valor, de percentual, quando a gente for estudar o repasse da atenção básica, lá no finalzinho da aula, a legislação ainda traz ali um percentual interessante para a gente memorizar. Mas para agora é entender que é dado sim uma satisfação depois da implementação do uso, do bom uso de preferência dessa verba repassada toda, tá? Então não precisa de convênio, não precisa de celebração para que o repasse aconteça, porque ele tem aquele nome que a gente memorizou, repasse regular fundo a fundo, de fundo para fundo, do Fundo Nacional de Saúde para o fundo dos outros entes, tá?
E existe ainda uma outra possibilidade de verba entrando ali. Olha só, em situações específicas, a transferência aos devidos fundos da União para outros entes pode se dar com esse nome aqui, transferência voluntária. Transferência voluntária é aquela que vai entregar recurso, né, a título de, grava essas palavras, cooperação, a título de auxílio, a título de, outro significado aqui, assistência financeira. Ou seja, essa cooperação, esse auxílio, não é aquele obrigado que tem ali constitucionalmente, legalmente, não, é algo a mais, tá? É algo voluntário. Então, é possível? É possível. Então, cuidado para não marcar errado na prova, tá? Realizada entre a União e os demais entes. Então, aqui a gente está focando na União porque é o subtítulo da aula, tá? Então, aqui a gente está falando da União pros demais entes. A gente pode falar pro Estado, a gente pode falar pro município. Então, vai ter o que é obrigação, né? Vai ter o repasse obrigatório e existe a possibilidade das transferências voluntárias. Possibilidade. Aqui não está descrevendo quais são essas situações nesse parágrafo, tá? Mas aqui a gente vai seguindo conforme a ordem da Lei Complementar 141, que é o que cai para você. Mas grava isso, é uma situação específica, tá? Ali era da União para os outros entes. E aqui é a movimentação do recurso dos estados, percebeu? Então, aqui a gente estudou da União para os outros entes. E aqui a gente vai estudar do estado, no caso, para o município. E é muito, muito semelhante, não vai te trazer dificuldade nenhuma. Ó, o rateio dos recursos do estado que vai parar depois na conta do município é realizado segundo o critério de necessidade de saúde. Opa, a gente sabe que isso visa o quê? Reduzir o quê? As desigualdades. Às vezes aparece também reduzir as iniquidades. Aparece das duas formas. Você pode dizer sim, tem a ver, é coerente, tá? A gente viu isso, leis da Constituição até vários blocos para cá. Por que que isso acontece? Porque nessa transferência, da mesma forma que aconteceu com a União, a gente vai considerar fatores epidemiológicos, demográficos, espaciais e etc. Então, idem, União para os outros entes, vai olhar tudo isso. Estado para o município, vai olhar tudo isso também. E aqui não muda nada, a única mudança é que é do estado para o município, olha só, vai ser de fundo a fundo, vai ser de forma regular e automática. E da mesma forma, em situações especiais, é possível que haja aqui aquele termo que a gente viu que se chama transferência voluntária. A gente acabou de ver a título de cooperação e etc. Acabamos de ver, a única diferença é que aqui vai do estado pro município. Fácil, porque a gente já viu, então grava aí na sua cabeça. Os estados e os municípios podem remanejar em si as parcelas do fundo. Ah, que interessante. Então, o valor que está ali no fundo, que é coerente, de repente, do estado para ser remanejado aos municípios, eu posso alterar de um município para outro, de um programa para outro, se necessário for, pode, tá? Tanto de receitas próprias, quanto de transferências obrigatórias. Porque a gente não tem a questão dos consórcios, por exemplo, ou outras formas quaisquer, né, de cooperativismo ali para a execução conjunta das ações e serviços de saúde. Então, isso é trazido, portanto, e isso é bom, essa liberdade do uso do dinheiro ali dentro daquele rol máximo, aquele limite de atuação, mas essa transferência variada de acordo com a necessidade. Então, é uma flexibilidade completamente solta? Não, mas existe não é uma rigidez 100%, existe uma certa flexibilidade nesses acordos para o uso melhor do direito com a devida sempre justificativa na sequência. Estão conseguindo absorver os conteúdos daqui que a gente está vendo? Ah, gente, o assunto é muito legal. Claro que não, mas é importante para a sua prova. Então, gruda aqui que a gente já está acabando esse nosso bloco, tá? Os planos plurianuais, as leis de diretrizes orçamentárias, que é isso aqui? A LDO, né? As leis orçamentárias e os planos de aplicação de recursos de todos os entes serão elaborados de modo a dar cumprimento aos dispostos nessa lei complementar. É assim, o dinheiro que vai ser investido precisa estar no plano de saúde, ponto final, precisa estar coerente com o plano que vai colocar, com a LOA, precisa estar coerente com a LDO, precisa estar coerente com os planos plurianuais, precisa ter essa coerente. E a gente
gente já sabe de mais características que fazem parte dos parágrafos que compõem esse artigo, que é o quê? Que o planejamento, ele é o quê? Ascendente ou descendente? Isso aqui faz parte do planejamento, certo? Que vai liberar a verba. Então, o planejamento, ele é ascendente, ele olha a necessidade local para instrumentalizar o ente acima a liberar o dinheiro, tá? Ele é ascendente. Então, ele é ascendente e ele olha o quê? Para as necessidades de saúde, então por isso que ele é ascendente, da população. E isso vai ajudar a definir as metas anuais, portanto, tá? Os planos, as metas regionais e etc, eles são a base sempre para as metas estaduais. Então, eu tô aqui no município, tá? Tô aqui na região. Então, os planos que eu tenho aqui, eles têm que basear os planos do estado. Tem que ser um coerente com o outro, tá? E os planos dos estados também vão ser base para as metas nacionais. Veja, o de baixo vai guiar o de cima, que vai guiar o de cima. Então, isso vai ficar numa coerência plena. Porque não existe interesse da União sem interesse do município e do estado. Porque quem é a União? A União é a soma dos estados e municípios. E a partir dessas necessidades pequenininhas que vão se somando, compondo o município, compondo o estado, compondo os estados, a União passa a ter uma grande necessidade. Então, quando fala que é ascendente, é que a necessidade local vai guiando o plano acima, até compor um plano macro, né? Um plano máximo, que tem aqui o nosso foco da saúde, mas que é coerente com o plano geral público, né? O orçamento público geral, tá? E em cima de todo esse assunto, novamente, é expresso aqui que cabe a quem? Quem é que vai fazer a fiscalização base aqui? Cabe ao Conselho de Saúde. Cabe ao Conselho de Saúde deliberar, inclusive, sobre o estabelecimento dessas prioridades. Então, o Conselho de Saúde, além de olhar para a parte financeira, que a gente já tinha visto, colaborar com esse controle, ele também delibera sobre as prioridades. Então, ele ajuda a construir os planos que vão guiar todo o investimento na saúde. Fácil, né? Não é difícil, agora você já entendeu. E para finalizar, já no finalzinho aqui da nossa parte, olha, sobre transparência e visibilidade, nada que é escondido, precisa ter o controle sim para evitar fraude. Então, por causa disso, os gestores, eles farão uma ampla divulgação da prestação de contas. Então, o que foi feito, o que foi gasto, isso precisa estar público, tá? Transparência e visibilidade tem que ser incentivada, inclusive sob o olhar da participação popular. Grava essas duas palavras aqui: transparência e visibilidade. Cai bastante essas palavras-chave quando é esse assunto, tá? Ó, para consulta e apreciação dos cidadãos, então isso é aberto sobre, olha só que interessante, sobre o que vai ser dado transparência. Comprovação e cumprimento do que está aqui nessa lei complementar, todo esse investimento no que é ação e serviço de saúde, os percentuais e etc. Também é público o relatório de gestão do SUS e a avaliação do Conselho de Saúde sobre a gestão do SUS. Olha a função aqui controladora do Conselho de Saúde, função de fiscalizar. A ideia é que o povo saiba sim que existe relatório de gestão, que saiba sim que existe lei complementar e que existe todo esse percentual intenção de cumprimento, que saiba sim que o Conselho de Saúde está junto ali fazendo a gestão e esse controle. Ah, mas o seu João, ele nem imagina. É, a realidade é outra, isso aqui é só papel, gente. A gente sabe da dificuldade que é as transparências do gasto público e quantos valores ali muitas vezes não batem nada com nada. Isso é o nosso julgamento, realidade, noticiário, isso é a real. Para a prova, só vale o que está escrito. Então, o que está escrito é que todos esses gastos, prioridades, todo esse raciocínio de planejamento na qual foi feito, cabe a gente, a concurseiro, a simplesmente entender o que já foi feito e falar para o examinador, foi feito isso ou aquilo, tá escrito isso ou aquilo, cabe só isso para nós, né? Então, esse raciocínio todo, segundo é o ideal preconizado aqui, ele deve ser aberto, ele deve ser transparente, ele deve ser acessível, ele deve ser fonte de auditoria, tem que estar aberto a Tribunal de Contas, a Conselho e até a população. Essa é a ideia que você vai marcar lá na prova, no dia D, lá para você, certo? Que mais? O gestor do SUS em cada ente elaborará relatório detalhado sobre o quadrimestre anterior. Então, passa 3 meses, relatório. Passa 3 meses, vem o relatório. Sempre sobre o trimestre anterior. Então, veja que esse relatório da prestação de contas, ele é fragmentado, né? E o que vai ter
nesse relatório que é transparente e etc. Vai ter o montante, a fonte dos recursos aplicados no período, nesse período, quais foram ou se foram feitas as auditorias, se está em fase de execução ou não, foi feita alguma, está fazendo alguma, isso tem que estar claro no relatório, oferta e produção de serviços públicos na rede assistencial, seja própria, seja contratada, seja conveniada, ou seja, o que está sendo executado para a população. E aí esses entes têm que enviar esse relatório para alguém, concorda? Ele vai enviar para o Conselho de Saúde, então a gente tem o relatório. O relatório vai ser enviado ao Conselho de Saúde e tem até uma data limite, até 30 de março, 30 de março referente, né, ao trimestre que passou, né, referente ao ano seguinte da execução que acabou de passar, e aí depois de 3 em 3 meses, que é no quarto mês, na verdade, né, ao quadrimestre, no quarto, referente aos 4 meses para trás, aqui eu coloquei 3, né, então é 4 meses, coloquei errado, era 3, tá, agora são 4 meses, então sempre a cada 4 meses vai ter um relatório de satisfação, de transparência, de apresentação dos resultados, que vai passar por avaliação, sim, isso é necessário, isso é ideal, tá. O poder legislativo, com o auxílio do Tribunal de Contas, do Sistema de Auditoria do SUS, que aqui a gente vai ter uma aula própria, então a Auditoria do SUS cabe várias observações que tomam aí um grande tempo da gente, então com o auxílio do Tribunal de Contas, do Sistema de Auditoria e Controle Interno e Conselhos de Saúde, então com o auxílio de todos esses órgãos cujas funções incluem também a averiguação de metas cumpridas, a averiguação de dinheiro gasto, vai fazer o quê? Vai fazer a fiscalização do cumprimento dessa lei complementar. Como foi elaborado e como foi executado o plano de saúde plurianual? Como foi o cumprimento dessas metas? Porque o cumprimento das metas, elas acontecem ano a ano. Como que foi a aplicação desses recursos mínimos que a gente já sabe o percentual de cada ente? Que mais? Como foram as transferências dos recursos? Como que foram a aplicação desses recursos? Como que foi a destinação dos recursos com a alienação de ativos? Então, todas as possibilidades têm que ser aberto. É isso que você tem que memorizar, tá? Cai muito mais aquele início da classificação do que é ou não despesa, ação e serviço de saúde para ser despesa, para ser usada a verba da saúde enquanto, então, no caso, despesa. Cai muito mais ali. Mas aqui também pode cair. E a ideia geral que você tem que tirar das alternativas, então, no caso errada, é que não tem transparência, é que Conselho de Saúde não participa disso, é que Tribunal de Contas não faz averiguação do cumprimento de metas e parte financeira toda envolvida. Então, isso é sim auditado, isso é sim fiscalizado. E é isso que você tem que procurar na sua resposta, sem desespero, tá bom? Bom, artigo 39, olha só, é só continuando aqui falando do sistema de informação. A gente não tem sistema de informação para tudo? Sistema de informação que diz respeito à mortalidade, sistema de informação que a gente notifica agravo doença, né, de notificação compulsória. A gente não tem os sistemas de informação? Esse nosso assunto da aula também tem sistema de informação. É disso que trata aqui esse artigo 39. Então, sem prejuízo das atribuições do próprio Poder Legislativo e do Tribunal de Contas, que pode sim verificar o que quiserem dentro desse processo todo, existe um sistema que vai facilitar a organização desses dados, que vai facilitar o registro eletrônico com relação aos orçamentos públicos. Qual é o nome desse registro? Ele se chama CIOPS. CIOPS. O que é CIOPS? Sistema de Informação sobre Orçamento Público em Saúde. Então, você só precisa conhecer que existe um sistema que vai organizar, sistematizar a inserção dos dados relacionados aos orçamentos públicos. E é através desse sistema que começa a trazer mais realmente acessibilidade, mais transparência às suas informações, ó, garantindo o acesso público às informações. Então, gravo aqui, isso é um instrumento de participação popular. Instrumento de participação popular. Grava isso, tá? Se OPS, muito importante memorizar. Os poderes
Executivos da União, Estado, Município e Distrito disponibilizarão aos respectivos tribunais de contas informações sobre o cumprimento desta lei. Então, existe aqui uma facilidade aos tribunais de contas, porque faz parte das obrigações dos entes dar essas informações abertas aos tribunais para fazer o quê? O controle e a fiscalização. É claro, né? Não poderia cair nada ao contrário. Se a gente já sabe que esses órgãos têm a competência também, dentre tantas, em fiscalizar e averiguar cumprimento de metas e uso de dinheiro público, se isso é função, não tem como o órgão não ser obrigado a abrir esses dados, percebe? Então, qualquer coisa escrita na sua alternativa ao contrário, você marca ali como errado. Então, é para facilitar sim, porque os dados têm que ser auditados, verificados por tais órgãos. Então, só poderia ser coerente essa questão de facilitação de acesso a essas informações. E claro que ali pode ter divergências, pode ter, e nesse parágrafo já traz a conduta. Constatada divergências, vai ser dado ciência ao Poder Executivo e à gestão, à direção local do SUS, para que sejam tomadas medidas cabíveis. Vai ser auditado o quê? O que, que deu de errado? Vai ter que ter explicação, é isso que está dizendo aqui. Aqui não tem maiores detalhes sobre processo, sobre isso, sobre penalizações, não. Está dizendo, ó, se tiver divergência, vai ser comunicado ali o Executivo e o gestor local do SUS para explicações e providências, tá? Os conselhos de saúde, a gente já viu as suas funções, a cada quadrimestre vai dar uma olhada nesse relatório consolidado, já sabemos também, muita atenção a questões antigas, porque era trimestral esse relatório, ele agora é quadrimestral, tá? Foi alterado aqui pela Lei Complementar 141, muita atenção, que ainda tem muita gente marcando trimestral nos comentários das questões, então é quadrimestral. Os órgãos do sistema de auditoria de todos os entes vão verificar por sistema de amostragem o cumprimento do disposto nessa lei complementar. Isso traz uma informação interessante, que a auditoria ela não vai iniciar somente por acionamento, provocação. Então, alguém foi lá, fez uma denúncia e a auditoria começou. Isso também pode acontecer, mas habitualmente faz parte da função desses órgãos fazer a auditoria. E claro que não dá para fazer em 100% das questões. Então, a orientação do artigo 42 é que essa escolha é por método de amostragem. Facinho, né? É como a gente faria mesmo, como o Corém faz, como os outros órgãos das profissões fazem para verificar as unidades. A União vai prestar cooperação técnica e financeira aos demais entes, inclusive para a modernização dos fundos de saúde e também apoio tecnológico. Aqui é só relembrando que sim, a gente sempre vai ter apoio do ente acima. Aqui só fala da União, mas similarmente o Estado também ele presta essa cooperação técnica e financeira aos municípios. E em contrapartida, como aparece em algumas questões para te confundir, o ente de baixo recebe o apoio técnico e financeiro do ente de cima, somente inverteu a frase. Então, se presta sim cooperação técnica e financeira de cima para baixo, se recebe, obviamente, de baixo para cima. E a gente encerrou a Lei Complementar 141 nos seus pontos mais relevantes. Impossível você não ter entendido o suficiente para gabaritar na sua prova sobre esse assunto. Mas claro que eu tô aberta, caso apareça uma questão que você ficou com dúvida, não conseguiu compreender, não conseguiu responder, me mande, por gentileza, que obviamente, além de fazer parte da próxima aula, da atualização da aula, eu vou tirar sua dúvida e vou te fazer chegar mais bem preparado para a sua prova. Essa é a minha intenção, que você volte com a notícia de aprovação e tenha uma autoconfiança gigante, né? Percebendo que aprendizado mais aprendizado e essa constância te leva a alcançar a qualquer vaga dos seus sonhos. Tudo bem? A gente encerra esse nosso bloco da Lei Complementar 141 e assista sempre na sequência da parte básica, que vai trazer mesmo ali uma noção geral de como a gente chegou até aqui e da importância dessa lei complementar, tá bom? Um abraço para você. Até mais. Entendido? A gente vai dar o nosso intervalo agora e eu vou te mostrar o que vai vir na sequência. A gente vai estudar os blocos de financiamento do SUS. Deixa eu olhar aqui o quanto que falta. Falta aí mais uma horinha, mais ou menos, tá? Tranquilo.
A gente vai estudar os blocos de financiamento do SUS. A gente vai acabar umas 4h30, 5 horas mais ou menos a aula, tá? E depois dos blocos de financiamento, que é bem rapidão, a gente vai tratar de uma coisa que é muito importante para a sua prova, que é isso aqui, ó. Financiamento da atenção básica. Por que que é muito importante? Porque muda toda hora. Bom, os blocos também mudam, tá? Então, nas provas, quando a gente vai fazer questões anteriores, tem que ficar muito, muito atenta. Tem que realmente abrir mão um pouquinho do gabarito. Ai, não existe mais a alternativa certa, né? Anulou, né, a possibilidade da questão. A questão não me serve, não. Aproveita, porque não tem. Não é muito farto de questões, sabe? Os bancos de questões sobre esse assunto, porque não é uma cobrança mais recorrente do planeta. Então, aproveita as questões que tem e ajeita, dane-se o gabarito. A ideia é você entender, né? Conhecer, ah, era assim, agora é assim. Saber justificar essa alteração te faz ser conhecedor realmente daquilo. Te faz, já, enquanto você está lendo esse enunciado, já ir prevendo praticamente o que vai vir na resposta de tanto treino que você faz. E eu te garanto que quando eu comecei a estudar SUS, meu primeiro contato, meu primeiro concurso lá atrás, faz muito tempo, eu não sabia nada de SUS. Então, eu errava todas as questões. Eu aprendia pelas questões, inclusive, tava tentando fazer conexão de A com B. Pra mim era tudo assim, ah, tava entendendo, era nada. E é a insistência, você vai vendo e revendo e revendo. Chega uma hora que você, que as conexões acontecem. A gente vai associando a lei passada com essa lei, com a Constituição, com a lei complementar, e aquilo vai fazendo sentido, mas é a insistência. Assim como você agora, do nada, resolver estudar, sei lá, direito penal. É um choque, né? Você acha que entendeu, vai fazer a questão, errar tudo, se sente assim, né? É um horror. Mas vai insistindo e você vai chegar num ponto necessário pra gabaritar. A gente vai ficar 15 minutos off, no máximo, né? De 10 a 15 no máximo, e daqui a pouquinho, ó, são 15, 30, daqui a pouquinho 15, 40, 45 no máximo, a gente retorna com esses dois pedacinhos pra gente encerrar a nossa aula. E aí, vai sim para o PDF. Atenção, se você gosta de estudar SUS comigo, se você compreende ali o que eu falo, o nosso curso regular de SUS está aberto, tá? Tanto para pacoteiro quanto para inscrição, se você já é assinante. Curso regular de SUS é esse que está sendo somente meu enquanto professora, de forma bem especial para você aprender. Vai ter coisa pra caramba ali. Eu acho que são 20 aulas, algumas no final que ainda não foram liberadas, que eu estou preparando, inclusive essa vai para lá, mas tem uma base extremamente sólida ali, né, de 0 a 19, porque a gente tem aula zero, mas são 20 aulas no total, que provavelmente até sofrerão acréscimos de outras, conforme os editais forem pedindo coisas ali aleatórias que se encaixam ao tema SUS, tá? Aproveite, desfrute, venha estudar, e segunda-feira na nossa mentoria, vou te falar mais desse curso e passar por vários pontos dentro dele. Você é muito bem-vindo às 19 horas, tá bom? Então, daqui a que a gente volta. Não sai daí, compartilha esse vídeo para quem você acha que precisa estudar SUS para passar numa prova. A gente já volta. Até já já. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás, e quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro.
me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu tô conseguindo realizar, então... Só alegria. Olha, é indescritível, assim, sabe? Só mesmo quando você passa por isso, para você saber. Principalmente quando você tem esse objetivo em mente, né? Eu já tinha isso há 4 anos atrás. E quando você vê que valeu a pena essa dedicação, esse esforço, nossa, é gratificante demais. Então, eu saio de casa hoje em torno das 9 horas da manhã e volto 8h30, 9 horas. E aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o sábado o dia inteiro. Prontinho, voltamos. A gente vai ver os blocos de financiamento. Tema esse que muda, que muda, que muda. Quando você acha que entendeu, muda e dá um desânimo horroroso. Dane-se, vou me estudar isso daqui. Sabe onde você encontra nas portarias de consolidação esse assunto de financiamento, né? É a portaria de consolidação 6, tá? Só para você poder verificar e ali sempre vai estar atualizado. Tem que ser a sua base, como foi a minha para construir a sua aula, tá? Então, vou jogar a vinheta aqui e a gente vai começar para dar conta desse conteúdo de forma mais tranquila possível para que você relembre o assunto. Então, vem comigo aqui. Bem-vindo a mais esse bloco. Você precisa sim conhecer os blocos de financiamento e lá na portaria de consolidação 6 você encontra tudo de forma atualizada, tá? E eu vou te trazer aqui, claro, os pontos relevantes para a sua prova, para que você não fique estudando coisas que realmente não têm caído e dê prioridade para outras que chove ali nas escritas. Então, vem comigo aqui e de início já nos diz: o financiamento e as transferências para as ações e serviços de saúde, na qual você já sabe o que são ações e serviços de saúde, vão acontecer por blocos de financiamento. Então, lá atrás, a gente tinha 6 blocos, aí um pouco mais recente, mas ainda para trás, a gente passou a ter 2 blocos, mas os nomes desses blocos mudaram, tá? Então, nesse conteúdo aqui, você vai ver que tem influência de várias portarias. Portaria 3992, Portaria 828, Portaria 1063, essa daqui é de 2023, inclusive, tá? Então, tá sempre alterando uma coisa ou outra, tá? Lembra sempre, para a gente já ter essa base muito importante, que inclusive faz parte aqui do nosso artigo 2º, que esse financiamento da saúde, financiamento do SUS, ele não é responsabilidade só de um ente, você já sabe disso, mas aqui está expresso também nesse trecho da portaria de consolidação. É responsabilidade de 3 entes do SUS, das 3 esferas, tá? E isso vai estar descrito tanto na Constituição quanto na Lei Complementar 141, e ainda a gente pode até acrescentar que também é dito ali de forma meio maquiada na 80, 80, 90. Então, responsabilidade dos 3 entes é o conteúdo do nosso artigo 2º, segundo a portaria de consolidação 6, acerca desse assunto. Aqui tu precisa engolir o nome desses blocos de financiamento, não pode esquecer, tá? Ó, os recursos do fundo, que a gente já sabe que tem fundos de saúde, que é destinado, olha que repeteco, gente, as ações e serviços públicos de saúde, que vai parar na mão dos entes, vão ser organizados e transferidos de que forma? Ah, é por fundo a fundo. Eu sei, mas de que forma? Em forma de blocos, tá? Ele vai de um fundo para o outro com uma finalidade macro ao redor. E os nomes atuais são esses: bloco de manutenção e bloco de estruturação. Ligeiro bloco de investimento, nome, né? Bloco de investimento que a gente tinha, lembra? Tinha 6 blocos, aí reduziu, ficamos com 2, e aí esses 2 tinham subblocos, isso mudou. Então, tá tudo taxado lá na Lei Complementar 6. Você vai observar lá, quando você acessa, entra lá, aquele documento gigante, tu dá um Ctrl F e coloca ali, bloco de manutenção. Vai chegar nessa parte e você vai ver
que antes dela vai estar tudo ali taxado, que realmente alterou. Mas o nome completo, assim, pensando em nome e sobrenome, como a gente tem, é bloco de manutenção daquele nome que a gente já sabe, das ações e serviços públicos de saúde. Ai, que repeteco, não importa. Esse é o nome dele, bloco de manutenção das ações e serviços públicos de saúde. E por outro lado aqui, bloco de estruturação das ações e serviços públicos de saúde, tá? Então, nome e sobrenome certinho aqui, não se perca, tá? Bom, regras. Olha só, as regras para vinculação a cada um desses blocos, tá? Os recursos, então, que tem cada um desses blocos, são blocos de financiamento, falando assim genericamente, eles têm que ser aplicados nas ações e serviços públicos, que a gente já sabe o que é, correspondente ao próprio bloco, tá? E aí tem que ser observada essas regras aqui. Primeira regra. A vinculação do recurso com a finalidade descrita em cada programa de trabalho do Orçamento Geral da União, quanto mais eu descrevo a finalidade, menos acontece o quê? Desvio de verba, tá? Claro que existe a possibilidade de um remanejamento entre as verbas estaduais, né, entre os municípios do estado, existe essa possibilidade que a gente já viu anteriormente, mas o gasto ele tem que ser o mais bem descrito possível para que a aplicação não seja distorcida. Então, a primeira regra é a vinculação com a finalidade específica. A segunda regra geral é que tem que estar dentro do plano de saúde e na programação do ente, programação anual, seja do estado, distrito ou município, que é, sim, fiscalizada pelo Conselho de Saúde. O gasto, ele pode não estar no plano de saúde, ele pode até estar numa ação extraordinária, né? Uma situação, por exemplo, uma situação de calamidade pública, calamidade pública. Aí sim, outra verba vai ser alocada, que não nos interessa aqui porque não é assunto de direito constitucional. Mas fato é que aqui é a regra geral. Em regra, tudo que é gasto tem que ter sido anteriormente planejado, tanto pelo documento macro, que é o plano de saúde, quanto pelo documento anual, que é a programação. E aí, no caso, de acordo com o ente em questão. O cumprimento do objeto e dos compromissos pactuados em atos normativos específicos. Se tem pactuações específicas, isso tem que estar declarado e vinculado a tal pactuação. É simplesmente uma regra para não usar os blocos de financiamento de forma totalmente aleatória, tá? Calma que ele vai especificando mais e mais. Bom, quando esse dinheiro chega para o ente, no mesmo dia ele usa tudo? Chegou ali o dinheiro, a transferência chegou no bloco de específico para a finalidade na qual ele vai usar. No mesmo dia o dinheiro sai, o dinheiro não pode ficar parado ali, porque se o dinheiro ficar parado, ele está perdendo. Então, o rendimento desse dinheiro também vai ser relevante para o órgão. E aqui traz uma orientação exatamente sobre esse ponto, olha só. Enquanto não forem investidos na sua finalidade, os recursos que trata esse artigo deverão ser automaticamente aplicados. Então, o dinheiro não fica parado, porque o rendimento ele é benéfico, claro. Só que se eu colocar no investimento de um rendimento prolongado, não vai adiantar nada. Então, eu preciso que esse rendimento ele tenha uma aplicação de curto prazo. O rendimento ele me beneficia, mas o dinheiro não fica preso naquele rendimento, tá? Os rendimentos serão aplicados obrigatoriamente, o rendimento, então vamos supor que veio X de dinheiro e aí rendeu Y, então ficou X mais Y depois que eu tirei esse dinheiro do rendimento, então ficou com um acréscimozinho a mais, né, que nem é tão pequenininho porque é um montante bastante grande que tá lá, né. Eles são aplicados obrigatoriamente na execução dos serviços públicos de saúde respectivo ao próprio bloco. Então, olha que simples. Se eu recebi um dinheiro pelo fundo através do bloco de financiamento XYZ, seja ele qual for, seja ele o bloco de manutenção ou o bloco de estruturação, e eu tinha X para isso, e depois que eu apliquei num investimento de curto prazo, eu fiquei com X mais Y, esse mesmo X mais Y vai ter que ser aplicado no mesmo bloco, tudo bem? Então, o rendimento mais o dinheiro que já tinha sido investido vai ter que continuar ficando no mesmo bloco, ele não vai poder ser repassado para outro bloco, simples assim.
O repasse dos recursos que a gente acabou de ver aqui, o repasse que a gente viu aqui, né, no comecinho, esse repasse, seja para o bloco de manutenção, seja para o bloco de estruturação, o repasse disso, ele fica condicionado a algumas condições que a gente já tinha visto isso, aonde, Lígia? Lá na Lei 8142. Então, o texto não é idêntico, mas traz a mesma ideia. Uma das condições é ter, estar funcionando, claro, né, o Conselho de Saúde com aquela característica de composição paritária. Se tiver com dúvida, volta lá no bloco original, no bloco de introdução mesmo, que fala da Lei 8142, você vai ver isso aí lá, tá? Quem recebe tem que ter também fundo de saúde, tanto instituído quanto funcionando, tá? Tem que ter previsão dessa ação ou serviço público em plano de saúde, tem que estar descrito no plano de saúde essa previsão de gasto, bem como na programação anual de saúde, onde ambas vão ser submetidas ao próprio Conselho de Saúde. Tem que ter aqui a apresentação do relatório anual. Então, veja que a gente tem aquele relatório a cada 4 meses, mas a gente também tem um relatório anual, tá? Aí tem que apresentar esse relatório anual, adivinha, para o próprio Conselho de Saúde, tá? E uma outra condição é a alimentação e a atualização, vou colocar junto aqui, dos sistemas de informação que compõem as bases de informação do SUS. Então, alimentar os sistemas de informação é muito importante. A gente já sabe que não está sendo mais uma punição máxima a não alimentação, do tipo, o ente não vai deixar de receber a verba caso hajam falhas nessa alimentação. Mas é algo que, sim, vai ser cobrado, o gestor vai ser cobrado, porque tem uma relevância muito grande no planejamento. A composição desses preenchimentos adequados pelos profissionais que estão na ponta, e a somatória disso que vai chegando nos demais entes, no gestor do município, no gestor do estado e também em nível de união, nível federação, compõe o cenário Brasil como estamos e o que estamos fazendo e o que dá certo e o que não dá certo, tipos de investimento acontecendo. Então, esse retrato, ele é essencial para o planejamento estratégico no momento seguinte, no próximo planejamento, né, o sequente. Então, a falta, a falha disso de forma sistemática prejudica, portanto, esse investimento. Tem que ser pegado mesmo no pé nisso para que aconteça, mas não existe agora a punição de, ah, não preencheu? Então não vai receber, porque aí a punição não vai para a pessoa, né, vai para a população e, portanto, de justiça não tem nada. Então, grava que existe aqui algumas condições de passe coerentes com o que a gente tinha visto parte aqui no, na Lei 8142 de forma expressa a respeito dos blocos de financiamento, e ali não está dizendo qual era. A partir de agora é que ele começa a dizer sobre qual bloco de financiamento está sendo tratado. Ó. Os recursos financeiros referente ao bloco de manutenção, então quais eram os blocos? Bloco de manutenção, bloco de estruturação. Agora ele vai trazer algumas características desse primeiro bloco, tá? Então, os recursos financeiros referentes ao bloco de manutenção serão, que são transferidos aos entes, são para uso em quê? Que é a especificação exatamente daquilo, né? Serão transferidos para manutenção das condições de oferta e continuidade da prestação de serviço. Então, quando eu falo manutenção da oferta e continuidade, eu não estou falando só de manutenção física do prédio, mas ele inclui aqui no final, ó, incluindo, inclusive, para as despesas com reparos e adaptações. Mas eu estou falando para funcionar mesmo a assistência. Tudo que precisa ter na unidade, por exemplo, numa unidade qualquer, para funcionar a assistência. Então, o bloco de manutenção, ele serve para a continuidade da assistência. Tá? Olha o 2 que vai conversar com um inteiramente. Ao funcionamento dos órgãos e estabelecimento responsáveis pela implementação das ações e serviços públicos. Então, para os órgãos funcionarem, para que a continuidade da assistência aconteça, o bloco de manutenção vai ser utilizado para tal. A verba que foi transferida para esse bloco vai ser utilizada para tal. Fica, ali é bem genericão, né? E aqui vem algumas proibições, porque olha que interessante, quando eu falo que precisa ter continuidade da assistência, eu incluo aqui, por exemplo, o pagamento do profissional que está lá na frente atuando na assistência. Então, eu preciso ter algumas observações para que não seja todo e qualquer servidor ou outras condições que não são, de fato, para serem utilizadas nesse bloco. Fica vedado, e não esquece o nome do bloco, a gente está falando do primeiro, que é o bloco de manutenção.
E quanto mais você repetir, melhor, por mais cansativo que seja, tá? A repetição, ela ajuda muito a gente até se irritar, mas aquilo gruda na nossa cabeça. Assim como uma música que a gente escuta e fica ali, a gente tá cantando, acorda cantando aquela música, né? Fica vedada, proibida a utilização de recursos financeiros desse primeiro bloco de manutenção quando for para o pagamento de servidores a inativos. Inativos, porque servidor inativo, quem paga é a Previdência. Então, servidor inativo não é para ser utilizado com o dinheiro do bloco de manutenção. Servidor ativo, e agora bugou, né? Exceto aqueles contratados exclusivamente para desempenhar funções dos serviços de saúde. Então, aqui esses ativos, que ele escreveu de forma ao contrário, ele não é para ser utilizado quando ele está desempenhando outras funções. Ele escreveu tudo ao contrário aqui. Não pode pagar o ativo, a não ser que ele esteja realmente desempenhando a sua função no local para qual ele foi designado. Resumindo, né, em outras palavras, não faz parte desse bloco o inativo e nem o ativo que está em função alheia, que a gente já viu esse jeito de explicar na Lei Complementar 141. É vedado também a gratificação de função para os cargos comissionados. Essa é a regra geral. E aí vem uma exceção, exceto aquelas ligadas às funções relacionadas aos serviços prestados. Então, de regra geral, quando a gente inverte essa frase, a gente percebe que cargo comissionado pode receber valor desse bloco de investimento desde que ele esteja no lugar certo. Se ele estiver executando a ação cujo pagamento pelo cargo comissionado é averso à função na qual ele deveria estar, em outro local alheio, aí então não poderia, assim como aqui o raciocínio do de cima, tá? Então, com relação ao pagamento de pessoal, não pode, aí falando ao contrário, né? Não pode pagar servidor inativo, não pode pagar servidor ativo em função alheia e não pode pagar cargo comissionado também em função alheia. E assim, dessa forma, fica na positiva, fica mais fácil da gente memorizar, tá? Agora, claro que se ele detalhou um pouquinho sobre a manutenção, o bloco de manutenção, na sequência ele vai trazer sobre o outro bloco. Os recursos referentes ao bloco estruturação da rede, que trata lá atrás, que a gente viu, vai ser utilizado de forma exclusiva para quê? Dá-lhe listinha para a gente memorizar. E é isso que vai dificultando. Realmente, essa parte aqui, ela é de decoreba puro, mas a gente vai se acostumando. E por que que é decoreba? Por que não é entendimento? Porque mudou agora, de novo, né? Então, a gente está sempre com uma informação nova, né? Para que ele é usado, então, o bloco de estruturação? Ó, para aquisição de equipamentos, claro que sempre voltado para a realização das ações e serviços públicos de saúde, então, equipamento para realização de obras, seja construções novas ou ampliação de imóveis que já existem, ou ainda obras de reforma. Então, com relação a obras, esse bloco de estruturação permite tanto uso para reformas, quanto de construção, quanto de ampliação, que a gente poderia até utilizar como reforma mesmo, né? Está reformando para ampliar, enfim, e ainda enquanto aquisição de equipamentos. São as três grandes vertentes aí diretas para o uso desse bloco de estruturação, tá? E aí tem uma observação interessante, que fica proibida a utilização desses recursos financeiros desse bloco aqui de estruturação, né, nas unidades que são exclusivamente, então, se a unidade for exclusivamente para atividade administrativa, não tiver nada assistencial, for uma atividade administrativa naquela unidade, aí não pode usar o valor desse bloco, então fica como uma exceção para nós decorarmos, tá? E por fim, para a gente encerrar o bloco de financiamento, os recursos de cada bloco, eles podem ainda sofrer acréscimos de recursos específicos, o que é ótimo. Se por acaso, na pactuação entre os gestores, tripartite mesmo, tiver ali a concordância de um acréscimo XYZ, na qual aqui não tem detalhamento nenhum, é possível que haja um acréscimo de valor ali, então, no que estava pactuado. E o segundo caso é uma situação cujo planejamento ele é impossível, né? Situação emergencial, situação de risco sanitário, que seria a tal calamidade, vai ter que vir uma outra verba ali para acrescentar ao montante já planejado para atender algo que, claro, que não estava previsto, ninguém imaginaria. E como a gente tem o exemplo aí da pandemia recente, fica fácil da gente fazer esse tipo de interpretação. Então, é possível somar algo a esses blocos quando tiver pactuação prévia tripartite ou ainda
uma situação impossível de se prever. Entendeu como é que funcionam os blocos? É isso que você precisa saber na prova. É até esse limite que tem caído. Aleluia, Jesus. Então, a gente fica aqui entendendo o nome, entendendo os exemplos de aplicação, que claro que aqui é totalmente genérico, né? Não é exaustivo, mas dá uma guia para o uso e tem algumas proibições associadas lá, principalmente ao primeiro bloco, certo? Entendido? Encerramos esse bloco, guarda esses nomes de bloco e a sua aplicação até que venha ter alguma mudança e a gente precise fazer essa atualização, certo? E agora, no próximo bloco, a gente segue com algo importantíssimo, que é o financiamento da atenção básica. Te espero lá comigo, então. Até já, já. Bem-vindo a mais esse bloco. O bloco de financiamento da atenção básica precisa conhecer, sim. Às vezes o edital ele não traz muita clareza do que ele quer, né? Ele coloca financiamento do SUS. O que exatamente, né? O que? Porque a gente tem isso que nós estamos trazendo na aula e até mais possibilidades, né? Mais detalhes que não tem realmente caído. Então, a gente é obrigado a estudar pela base das provas anteriores, né? O que tem caído em vários cargos, em várias bancas acerca desse tema. Então, a gente consegue dessa forma montar uma aula estruturada de forma objetiva que você não perca tempo estudando coisas inúteis do ponto de vista cai na prova, mas também não fique viajando em assuntos pertinentes. Então, foi dessa forma que a aula foi construída. Claro que cada vez que a prova vem abarcar coisas que, poxa, não estava aqui nesse detalhe, não aprofundando tanto assim, claro que isso vai ser acrescentado, mas senão você ficaria preso nesse assunto aí com 100 vídeos aí e ficaria inútil, você não conseguiria dar conta do restante do edital. É muito importante estudar financiamento da atenção básica, e quando isso mudou há vários anos atrás, foi aquele choque, mas de lá para cá já mudou várias vezes de novo, então é também um tema que a gente tem que ficar em cima, atento, principalmente às condições específicas, aos critérios específicos na qual o financiamento da atenção básica ocorre. Já te adianto que esses três primeiros que estão aí nos quadrinhos, né? Ou seja, captação ponderada, pagamento por desempenho e incentivo para ações estratégicas, esses três primeiros foi a ideia inicial que veio no novo financiamento da atenção básica. E esse último é o quarto, que foi a última novidade trazida enquanto fonte de cálculo para se obter qual valor vai ser focado, vai ser transferido especificamente para atenção básica. Lembrando que aqui a gente não vai fazer conta nenhuma, então você vai se fixar nos conceitos teóricos para responder as suas questões. Então, observa aqui que o novo modelo de financiamento ele vai alterar algumas formas de repasse, portanto, eram três critérios, passaram a ser quatro critérios. Qual o nome que pode aparecer também no seu edital para você identificar a importância de estudar isso daqui? É o programa Previne Brasil. O programa Previne Brasil, ele foi trazido e instituído pela portaria 2979 lá de 2019, portanto já faz vários anos aqui, né? Mas várias modificações a gente já teve, 2021, por sinal, foi que introduziu essa alteração aqui do quarto item aqui do cálculo do financiamento da atenção básica. Então, vamos memorizar quais são os quatro critérios. Então, não é só, ah, tem X pessoas, vai repassar X milhões de reais para a atenção básica. Não, outros olhares vão ser levados em consideração. Primeiro, captação ponderada. A gente já vai explicar o que é cada uma dessas coisas, mas vamos gravar os nomes. Segundo, pagamento por desempenho. Opa, então já dá para entender que vai ter que ter uma contrapartida aqui do uso do dinheiro público, hein? Terceiro, incentivo para ações estratégicas, e claro que aqui vai ser mega variável de acordo com a participação em tais ações. E o quarto, incentivo com base num critério populacional, que talvez seria o mais óbvio, né, da gente começar a distribuir verba, quantas pessoas tem, etc. Esse item 4, ele veio para balancear todos esses itens anteriores, certo? Então, presta atenção aqui, ó, esse nome importa muito, o Previne Brasil equilibra valores financeiros, levando em consideração
que é o per capita, que a gente já conhecia isso, com a associação a algo importantíssimo, que é o cadastramento. Com esse financiamento da atenção básica, se valorizou demais a questão do cadastramento das equipes de saúde. Isso vai trazer um incentivo específico no financiamento das equipes, tá? Então, quando a gente fala em incentivos específicos aqui, que é a soma, né? Então, vai olhar a qualidade per capita, vai olhar o grau de cadastramento, quanto se cadastrou ou não, né? Vai se olhar o desempenho assistencial e vai se olhar ainda mais alguns incentivos específicos, como, por exemplo, a unidade ampliou o seu horário de atendimento porque ela implementou o programa Saúde na Hora. Opa, então ela precisa de mais verba, concorda? Então aqui passou a ter agora equipe de saúde bucal. Opa, passou a estar mais informatizada, informatiza a PS, né? Ah, passou a ter aqui, ó, equipe de consultório de rua. Então são campos aqui de ampliação, são incentivos específicos que algumas unidades vão receber por causa daquilo que ela executa, tá? E o objetivo geral do financiamento da atenção básica, né? Quando a gente pensa assim, bem macro, é então aumentar o acesso dessas pessoas aos serviços de atenção primária, aumentar o vínculo. E o que, que isso tem a ver? Tem a ver que quanto mais incentivo financeiro a unidade recebe, mais ela consegue oferecer e mais possibilidade o indivíduo tem de acessar, tem mais oferta de serviço, mais unidades, mais vagas, mais horário, mais programas. Então isso aumenta o acesso e também ela incentiva a integralidade por consequência. Os princípios do SUS, eles estão muito integrados um com o outro, muito grudados. É difícil você ler uma história e falar, aqui se aplica somente o quesito da universalidade. Claro que numa prova, quando isso se apresenta, vai ter uma característica ali gritando, mas num caso na prática, sempre uma história vai envolver outras situações para se aplicarem os princípios do SUS, tá? Então, entendeu quais são aqui, quais são os pontos necessários para a gente compreender o financiamento da atenção básica baseado nesses critérios. Quais são mesmo os critérios? Captação ponderada, pagamento por desempenho e incentivo a duas coisas: a ações estratégicas e com base no critério populacional. E aí eu vou trazer alguns detalhes para você desse primeiro item, captação ponderada, que sem sombra de dúvidas é o que mais cai. Lembra que a captação ponderada, ela tem uma característica, a transferência dela, ela é mensal. Quando a gente estuda financiamento, a gente vê lá os percentuais dos entes, que são anuais, então aqui é importante a gente colocar essa observação, tá? E ela é calculada simultaneamente para todos os municípios, a cada quanto? A cada 4 competências financeiras, mas a transferência, ela é mensal. E quando a gente fala em captação ponderada, como se fosse uma média ponderada, ou seja, tem pesos diferentes, eu tenho que considerar alguns pontos que vai ser sempre a nossa primeira coluna. Então a gente vai passar aqui por 4 colunas, basicamente, ou seja, 4 pontos dessa captação ponderada. Primeiro aqui, tá? Captação ponderada ali na equipe de atenção básica. Eu vou considerar na captação ponderada, a primeira coisa, a questão do cadastro. Então, muito importante ter a população cadastrada, muito, muito importante. Então, a população cadastrada sempre foi importante, Lígia, sim, mas agora ela se refere, ela é um parâmetro para o recebimento financeiro. Então, olha aqui o quanto isso vai interessar as equipes em fazer o cadastro adequado em número e em qualidade, e inclusive vai ter que ser colocado até mesmo um freio depois, que a gente já vai ver, porque senão a gente vai começar a cadastrar gente do território vizinho para aumentar a verba, né? Então, claro que isso também foi uma prudência que é estudada a respeito do assunto. Então, a captação ponderada se preocupa primeiramente com a população cadastrada. Só que esse cadastro, aí eu já tabulei aqui para facilitar o texto para você, esse cadastro, ele vai ser influenciado por alguns pesos. Como assim? A pessoa, a Dona Maria, que foi cadastrada, ela é uma pessoa, né? O seu João, ele é uma pessoa, mas algumas condições vai ser considerada quase que mais que uma pessoa, praticamente, para no fim do cálculo considerar as fragilidades da situação, tá? Olha só, o peso para a pessoa cadastrada corresponde a, olha só, 1.3 para pessoas que atendam critérios de vulnerabilidade socioeconômica ou perfil demográfico. Calma que aqui a gente não está detalhando isso ainda, mas isso para a prova interessa, tá? Então, se a pessoa tiver critérios de vulnerabilidade socioeconômica ou de perfil demográfico, ao invés de ela ser contada como 1, ela é contada como 1.3.
1.3. Agora, se a pessoa não atender a condição acima, então ela é classificada como 1 mesmo, tá? Do que eu tô falando mesmo? Você tá falando, eu tô falando do cadastro. Um dos critérios, eu vou e voltar, vou para trás e para frente várias vezes propositalmente para você ir lembrando dos critérios do financiamento da atenção básica que a gente viu lá nos quadrinhos coloridos. O primeiro é a captação ponderada. Dentro da captação ponderada, a gente tem 4 coisas para olhar. A primeira é, precisa ter X pessoas cadastradas, o máximo de pessoas cadastradas para isso, porque isso vai influenciar a verba. Essas pessoas cadastradas, numericamente, normalmente elas vão receber a pontuação 1, regra geral. Mas, se elas atenderem critérios de vulnerabilidade, elas recebem um pouco mais, 1.3. Não é dinheiro isso aqui, não tem a ver com reais, tá? Tem a ver com a referência que uma pessoa reflete no financiamento recebido, então ela recebe uma ponderação maior, tá? E aqui embaixo eu tenho outra condição, ela vai poder receber 1.45 ou 2 de acordo com a classificação geográfica. Isso lá pra frente já te mostro como que vai ser essa classificação geográfica. Então, de acordo com o acesso a essa pessoa também, a dificuldade de acesso, pode ser que a sua captação, o seu valor enquanto indivíduo no cadastro, ele se altere. Pode ser 1, pode ser 1.45 ou até 2, tá? E para fins desse repasse, né, do incentivo financeiro, tem que considerar a pessoa cadastrada até o potencial máximo aí de cadastro para o município ou distrito federal. Depois eu te explico aqui o que está no lado direito aqui, que é o menos importante. Bom, o segundo critério do que, Lígia? O segundo critério da captação ponderada, além do cadastro, que utiliza os seus pesos para numericamente ser mais justo com a condição da população, é a vulnerabilidade socioeconômica da pessoa cadastrada. A gente não falou aqui sobre a vulnerabilidade? Pois é. Será dado atenção, peso especial a pessoas que são beneficiárias, que são, número 1, cadastradas, como nós já vimos, mas também beneficiadas, então eu considero que ela tem uma vulnerabilidade socioeconômica, cadastrada e beneficiada aonde? Pelo programa Bolsa Família, pelo programa de benefício de prestação continuada, pelo serviço previdenciário no limite de até 2 salários mínimos, grave, é número, 2 salários mínimos, cadastrada em equipe de consultório de rua ou ainda cadastrada em equipe de atenção, pode ser assim mesmo, de atenção primária prisional. Nessas condições, eu considero na avaliação da captação ponderada que existe sim uma vulnerabilidade a esse indivíduo. Tudo bem? Vulnerabilidade, certo? Então, a gente tem aqui um olhar para esse primeiro item que a gente tinha visto anteriormente. Bom, nós vimos também com relação ao perfil demográfico, não foi? Vai receber 1.3 se a pessoa tiver vulnerabilidade socioeconômica, que a gente viu aqui, que é o segundo quesito, que é a vulnerabilidade, participar desses programas de Bolsa Família, prestação continuada, benefício previdenciário até 2 salários mínimos, equipe de consultório de rua, equipe de atenção prisional, então isso é a vulnerabilidade. Mas a gente viu aqui também, com relação ao perfil demográfico, o que de perfil demográfico, então, mudaria no olhar dessa população cadastrada. Então, o perfil demográfico vai ser levado em consideração aos extremos. Então, até 5 anos vai ser olhado, então, esse perfil demográfico vai ser pontuado diferentemente, ou com mais de 65 anos. Mas atenção, que no caso da pessoa cadastrada, ela se enquadrar tanto no critério de vulnerabilidade socioeconômica, quanto no perfil demográfico, ou seja, o que está aqui é menos até 5 anos ou mais de 65 anos, e a mesma pessoa está cadastrada em uma dessas situações que nós estamos vendo aqui anteriormente sobre vulnerabilidade, quando isso for concorrente, acontecer ao mesmo tempo, esse peso de 1,3 para esse tipo de pessoa que tem uma condição ou outra, ele vai ser aplicado uma vez. Então, 1.3 referente ao cadastro do indivíduo vai ser aplicado somente uma vez. Então, ele não vai ser ponderado duas vezes. Você percebeu como uma coisa está completamente ligada à outra? É difícil disso daqui?
É, né? Eu tô tentando colocar tudo em tabela para trazer coerência para você. Então eu vou voltar olhando para tu agora, tá? Olha aqui, ó. A gente viu que o primeiro ponto da captação ponderada é o cadastro da população. O cadastro da população não é só número João, Maria, Joane, vai acrescentando as pessoas, não. Eu preciso olhar algumas características que vão ponderar esse cadastro. A primeira característica que eu vou olhar para ponderar esse cadastro e vou trazer pesos diferentes é com relação à vulnerabilidade. A vulnerabilidade socioeconômica trazida, então, nesse segundo quesito da captação ponderada, que tem a ver com a inscrição e ser beneficiário desses programas aqui, ou ainda uma vulnerabilidade demográfica, um perfil demográfico que é trazido na sequência por pessoas menores que 5 anos, até 5 anos, ou maiores de 65 anos, tá? Então, esses extremos, nem tão extremos assim, traria um peso diferenciado no cadastro desse indivíduo, que vai influenciar a verba recebida ao final, tá? Quanto que influencia? Então, aqui o seu João é um, Dona Maria é outro, assim. Nessas condições, se recebe a ponderação de 1,3. 1,3. Agora, se o indivíduo tiver nas duas condições, tanto com a vulnerabilidade socioeconômica quanto ao perfil demográfico, ele recebe 1,3 somente uma vez. Tudo bem? Não se enquadrou nessas situações, a pessoa recebe a pontuação 1, normal, tá? Mas tem uma condição ainda abaixo, que tem a ver com a classificação geográfica, que é o terceiro item do estudo do cálculo ponderado, tá? Classificação geográfica, quem faz é o IBGE. Já vi que estão colocando qualquer outro órgão aqui, tá? Esse critério vai classificar de acordo com a tipologia que esse indivíduo está, tipologia rural, tipologia urbana, e a pontuação vai ser dessa seguinte forma, ó. Município urbano vai receber peso 1, ou seja, não vai influenciar para mais nem para menos ali, né? Município intermediário adjacente. Lígia, eu preciso traduzir isso aqui em 1000 aulas? Claro que não, você vai decorar isso aqui junto comigo, tá? Município intermediário adjacente, 1,45. Ou rural adjacente, também 1,45. Ah, então esses aqui, ó, que a gente tinha visto aqui, ó, na população cadastrada, que poderia ser 1,45 ou 2, é referente a isso que a gente tá falando? Sim, é referente a isso, tá? Então veja que esse 1,45, ele tem duas condições que trazem o mesmo número, que é tanto o município intermediário adjacente ou rural adjacente. Portanto, a palavra adjacente vai te trazer o peso de 1,45. Assim como, tá? Os remotos, ou seja, até mais distantes, vão cair no peso 2, tá? Então, tanto o município intermediário remoto quanto rural remoto, peso 2. E com esses valores, a gente encerra essa primeira tabela aqui, que se refere à captação ponderada. E agora a gente conseguiu entender, sim, existe a importância do cadastro, mas tem várias observações a se fazerem acerca dele. Vulnerabilidade socioeconômica e perfil demográfico. Deixa eu pegar uma outra cor aqui. Vulnerabilidade, não era esse que eu queria, né, gente? Vulnerabilidade, marca texto. Vulnerabilidade, tanto socioeconômica quanto de perfil. Um ponto para quem não se encaixa no item acima. E de acordo com a classificação geográfica 1,45 O2, que aí sim fica coerente com o que a gente viu até aqui. Deu para entender? Claro que a gente tem que revisar, todos nós, né? Não é simples assim, a gente não decora assim, né, de uma hora para outra. A gente entende, compreende, faz a questão, amanhã esquece. Então, no outro dia se revisa de novo. É assim que a gente vai caminhando de acordo com o seu plano de estudo, tá? Outro ponto importante, ó. Presta atenção no texto original, que é esse daí, ó. Depois eu vou te fazer um esqueminha, ó. O quantitativo potencial de cadastro por município ou distrito para fins de custeio, então cadastro não é cadastro pelo cadastro, é cadastro para receber, tá? Corresponde ao resultado da multiplicação do número das suas equipes. Então, o primeiro ponto é número de equipe, corresponde ao número das suas equipes, tá? Tanto de saúde da família quanto de atenção primária, pelo quantitativo potencial de pessoas cadastradas por equipe, pelo quantitativo potencial de pessoas cadastradas por equipe. E aqui eu trouxe para você o que é, qual é o valor desse quantitativo potencial, né? Qual é o valor? E aí tem que olhar a classificação geográfica. Então, se o município, conforme a classificação pelo IBGE, ele é urbano, eu posso cadastrar até 4 mil pessoas.
tá? Se ele é intermediário adjacente, até 2.750 pessoas. Aqui não traz mesmo, tá? A classificação do IBGE é assim, foi copiada e colada, tá? Agora, se ele for remoto, até 2.000 pessoas. Ou seja, o número de equipes, vou colocar, pegar outra cor aqui pra gente não se confundir. O número de equipes, né? O quantitativo potencial de cadastro, quanto se pode cadastrar, se baseia nessa conta. Número de equipe vezes, né, o produto, vezes o quantitativo potencial de pessoas de acordo com o município. Então, se é um município urbano, é o número de equipes vezes 4 mil pessoas. E aí, isso vai ser o quantitativo potencial de cadastro. Até quanto se pode cadastrar? Até o limite de cadastro, tá? E esse limite é para evitar que se cadastre de pessoas que não são nem do seu território, só para constar financeiramente ali um acréscimo. Mas existem duas condições especiais, como sempre, né? Nada é tão redondinho. Presta atenção no texto original, ó. No caso em que o quantitativo potencial de cadastro por município, esse valor encontrado dessa multiplicação, seja ultrapassado, ou seja, esse potencial máximo, o valor que deu mais, serão priorizados no cálculo para definição do incentivo. Então, o real de pessoas que está cadastrada é além desse limite. É isso que eu quero que você entenda. Esse é o limite. O valor que eu tenho de cadastro é além desse limite. É além. Eu tenho mais cadastrado do que esse limite, tá? Serão priorizados, nesse caso, no cálculo para incentivo financeiro, as pessoas cadastradas que atendem aos critérios de vulnerabilidade econômica e perfil demográfico. Então, vai ser levado em consideração mais, vai ser levado em consideração as pessoas com mais vulnerabilidade. Eu passei em número, tá? Mas eu tinha o meu limite e, por causa disso, um olhar... E aqui não tem como isso acontece, não tem quantas pessoas vão ser levadas em consideração, porque isso nos traz ainda assim, mas e aí? Como que vai ser? Mas como que é feito esse cálculo? Essa normativa não nos traz, tá? Neste momento. Isso cai mais pra frente lá na portaria de consolidação 6. E aí, se você quer número, você vai mergulhar em número ali. E se eu te trouxer aqui, tu vai sair correndo. Primeiro, é mega complexo esses cálculos. Mas fato é que, pra fins de prova, não nos interessa. Ponto final, não nos interessa. E aqui o nosso alvo é acertar a questão na prova. Isso aqui é interessante, tu vai fazer o mestrado de saúde pública, vai mexer com o orçamento público. Claro que vai ter que saber. Mas o que é chamado aqui na sua aula, para que você se atente na sua alternativa, é que às vezes o número de pessoas reais cadastradas ali, ela passou aquele limite do cálculo anterior. Então, por causa disso, vai ser dado mais atenção, vai ser dado uma enxugada nesse quantitativo, valorizando não só esse número de pessoas aleatórias, mas vai ser levado em consideração até o limite permitido as pessoas primariamente que têm as condições de vulnerabilidade socioeconômica ou demográfica, porque elas têm um peso maior. Então, dentro do limite, vai ser levado pelo menos mais em consideração essas pessoas para trazer um valorzinho mais justo para aquele financiamento. Mas pode acontecer ao contrário também. Ó, municípios ou Distrito Federal com população definida pelo IBGE, população que existe no IBGE, inferior ao potencialmente cadastrado, ao que eu poderia cadastrar com o número de pessoas versus aquele cálculo que nós vimos anteriormente. Já esqueci, já aqui, ó, as pessoas potencialmente cadastradas. Então, de repente, eu estou no meio urbano, poderia cadastrar 4 mil pessoas, vezes o número de equipes, me daria um valor. A população que existe naquele local mesmo, de fato, trazida essa informação pelo IBGE, ela é inferior, menor, não atinge. E aí, existe aqui uma observação quanto a isso. Ao recebimento do valor correspondente das pessoas cadastradas, aplicados critérios de vulnerabilidade socioeconômica, perfil demográfico e classificação geográfica. Então, quando dá menos, eu vou dar prioridade aqui, vou dar mais e mais atenção a todos esses critérios aqui da ponderada. Basicamente, resumiu todos juntos aqui, né, nessa questão do para menos. E ainda, ao recebimento do valor relativo à diferença entre o quantitativo potencial de pessoas cadastradas, aquela que o IBGE traz aquela tabela, e o quantitativo de pessoas cadastradas de fato, pessoas cadastradas, né? Então, uma diferença, atribuído à diferença somente o peso do critério de classificação geográfica. Eu vou receber essa diferença que faltou do que é real, porque eu poderia cadastrar, levando em consideração a classificação geográfica nessa segunda condição. Então, eu vou olhar com mais carinho para todos esses critérios
critérios de vulnerabilidade, eu vou receber bem afinco todos esses critérios de vulnerabilidade, tá? E essa diferença que aconteceu de pessoas que eu não tenho cadastradas ali, esse valor, eu vou receber relacionado com o peso do critério da classificação, porque o peso do critério dessa classificação tem a ver com o tipo de município na qual eu tenho. Então, isso vai ser levado em consideração para que a diferença fique justa. Todos esses como que isso acontece são detalhes que a gente não vai estudar nessa aula, tá? Não sei porque eu fui parar com caneta verde, voltando aqui para a cor da nossa estratégia. Vamos, veja essa observação aqui, ó. Não acabou ainda o nosso enrosco. Agora a gente vai finalizar o enrosco aqui, ó. Levando em consideração tudo que a gente viu acima, temos que a pontuação do município ou distrito para definição do cálculo vai ser obtida pela multiplicação de tudo que a gente viu. Multiplicação dos pesos, multiplicação da classificação geográfica e ainda do quantitativo da população cadastrada. Então, vem para cá. Multiplicação, vou voltar aqui para a primeira. Eu vou utilizar a população cadastrada, né, que é o último item lá da nossa conta, e eu vou multiplicar o peso vezes a vulnerabilidade, vezes a classificação geográfica. É isso que está dizendo aqui no nosso slide. Vai ser a multiplicação disso tudo, vai trazer o quê? O quanto eu vou receber em dinheiro? Sai em reais essa conta? Não. Isso sai um ponto, uma pontuação do município, tá? E pensando nisso, o valor total, por consequência, relativo a essa pontuação que vai ser passado para o município ou distrito, vai ser a multiplicação dessa pontuação que eu fiz anteriormente pelo valor per capita, pelo valor que multiplica tudo isso pelo valor per capita. Então, aqui sai o valor, essa condição, essa multiplicação de itens, sai o ponto. E aí eu vou ter uma pontuação específica para o município, que eu vou fazer vezes valor per capita. E aí sim, esse resultado aqui é o valor total a ser repassado para o município. Então, teoricamente, esse slide importa demais, muito mais do que o slide anterior, que falava se o município atingiu, excedeu ou cadastrou, ou tem menos pessoas ali do que o estimado, do que o potencial de cadastro traria para aquele município. Aquele foi uma observação a mais, tá lá, te trouxe aqui, mas não vi cair nada sobre aquilo. Isso daqui eu já vi cair. Então, uma coisa é, o município vai ter uma pontuação, a multiplicação do peso, a multiplicação que tá aqui, ó, a multiplicação do critério de classificação geográfica e do quantitativo da população cadastrada, a multiplicação disso traz em reais? Não. Traz um ponto, uma pontuação para o município. Ou seja, o município não importa quantas cabeças tem ali, como se fosse cabeça de gado. Não, importa, tudo isso importa, na verdade. Todas essas considerações pertencentes à captação ponderada. A partir dessa pontuação, eu vou multiplicar pelo valor per capita que é definido pelo Ministério da Saúde para chegar de fato a um valor financeiro, agora sim é dinheiro, que vai ser repassado para o município. Por que município? Porque eu estou falando aqui entre estado, poderia cair na prova que é repasse para o estado. Não, porque eu estou falando da atenção básica, que tem um vínculo municipal. Certo? Ficou mais claro? Talvez precise sim atender, revisar isso aqui, ler mais e mais e mais. Isso é normal, tá? Ó, a transferência do incentivo de custeio referente à captação ponderada, que é tudo isso que a gente viu até agora, porque tudo isso que a gente viu até agora, tudo isso é referente a isso aqui, ó. Voltando aqui só para você entender. A gente tá aqui ainda. Tudo o resto é muito mais rápido, a gente vai passar rapidinho, mas isso aqui é que mora a grande parte das questões, essa parte teórica de entendimento. Então, acerca dessa captação ponderada, que leva em consideração todos esses itens que nós vimos agora, tá? Está condicionada, essa transferência está condicionada ao credenciamento das equipes pelo Ministério da Saúde. Então, não é só o cadastro das pessoas, porque lá na conta não entra também quantas equipes. Então, eu preciso cadastrar essas equipes, concorda? Então, é necessário que esteja cadastrada essas equipes todas no Ministério da Saúde. É necessário que no QNES tais equipes também estejam registradas ali para a gestão municipal, distrital, enfim. É necessário
necessário que haja a homologação do Ministério da Saúde em códigos específicos que vão trazer essa vinculação de equipe versus o recebimento. Aqui a gente não precisa entrar em detalhes, mas tem códigos para identificar esse cadastro específico de equipes. E é necessário que não haja irregularidades que motivem a suspensão dessas transferências, tá? E lá para frente eu vou te trazer quais são alguns critérios de suspensão ou redução do valor repassado. Então é necessário para receber que haja o cadastro não só das pessoas fazendo conta de todos esses pesos e classificação geográfica e etc. Isso também, mas é necessário que as equipes estejam adequadamente cadastradas. O segundo item daquele nosso quadrinho que falava do financiamento da atenção básica, a gente já passou pelo primeiro e agora estamos aqui no segundo, é o pagamento por desempenho. Por desempenho. Se eu falo em desempenho, eu estou pensando nos resultados que os indicadores mostraram com relação àquela unidade, aquelas equipes. Unidade em si só existe por causa das equipes, tá? Então vai ser monitorado esses indicadores, vai ser avaliado. Vai ser avaliado o quê? Vai ser avaliado o acesso, vai ser avaliado a qualidade, vai ser avaliado a resolutividade, a produtividade. São muitos os fatores que vai ser avaliado através da avaliação das equipes que representam quanto como está a unidade, tá? Olha aqui embaixo. Os atributos são fortalecidos pelo pagamento por desempenho, que induz o aprimoramento dos processos de trabalho e qualificação. É um incentivo. Então, eu estou pagando por desempenho, faz parte do cálculo, né? Esse desempenho. Então, eu incentivo mais ainda as equipes trabalharem da forma mais adequada, coerente com a proposta da atenção básica, tá? Só atenção a uma normativa aqui. A gente tem a norma técnica 12 de 2022 que fala desses indicadores por desempenho. Você não precisa decorar quais são absolutamente. Eu só quis te indicar qual é a nota técnica, porque pode ser que haja mudanças, como tudo tem havido mudanças o tempo inteiro, tá? A gente teve outras portarias anteriores, mas eu quero te dizer que esses itens do que seria o desempenho, que ficou de forma bem vago no slide anterior, ele não é trazido realmente aqui nesse trecho. Então, existe uma portaria específica que vai destrinchar quais são, que não costuma ser alvo de questões mesmo, definitivamente. Então, a gente pode relaxar, pelo menos por um longo tempo, aí até isso, um dia, quem sabe, vir cair. Relaxa por agora, só saiba que existe uma nota técnica específica para tal. Bom, outro quadradinho lá, lembra? A gente estava lá vendo lá os itens do financiamento da atenção básica e aí vem aqui no nosso terceiro agora, incentivos. Tinham dois tipos de incentivos, né? E esse primeiro aqui são incentivos para ações estratégicas. Então, de acordo com cada território, com cada município, vai ter algumas ações estratégicas que vai precisar receber verba para tal. E esse valor do incentivo, né, per capita, é definido pelo Ministério da Saúde sempre, traz depois em portaria certinho, tá? Bom, quais são, né, algumas ações estratégicas que vão influenciar nesse incentivo financeiro para atenção básica? São esses todos, eu trouxe aqui vários deles, vamos lá. Programa Saúde na Hora, Saúde Bucal, Unidade Odontológica de dois tipos, tanto Centro de Especialidades como Unidade Odontológica Móvel, Laboratório de Prótese, Equipe de Consultório de Rua, Unidade Básica de Saúde Fluvial ou Ribeirinha, Microscopista, Atenção Básica Prisional, essa especificidade de equipe, né? E ó, o custeio para o ente responsável pela gestão integral à saúde em situação de liberdade também entra enquanto atividade específica. Então, olha o foco aqui ao adolescente para você bater o olho e já marcar na prova. Saúde na Escola, Academia da Saúde, Apoio à Informatização, a APS, ou incentivo aos municípios que têm residência médica ou multiprofissional. Só decorando, lendo 1, 2, 10 vezes, ou seja, são programas, e leia mesmo mais de uma vez para que o examinador não enfie aí algum programa que não tem absolutamente nada a ver, né? São programas que, quando exercidos pela unidade, elas precisam, obviamente, de um recurso para tal, tanto para a parte de insumos, que a gente sabe que é um termo bem amplo aqui, inclui medicamentos e tudo que se precisa para a realização da atividade, quanto também para a equipe, quanto também para a estrutura da unidade, né? Luz, água, etc., não aumenta quando se trabalha em regime estendido de horários, por exemplo, quando se utiliza algo móvel, não vai usar combustível. Vários são os itens que a implementação desses programas trazem por custo também, e isso vai fazer parte do financiamento adequado
da atenção básica, tá? E o último quadradinho lá que nós tínhamos no olhar para o financiamento da atenção básica é um incentivo com base no critério populacional. Critério populacional, que é aquela última multiplicação que a gente viu, que era o valor per capita, lembra? A gente viu a pontuação da atenção básica obtida sobre o produto de vários itens, depois isso ia ser multiplicado pelo valor per capita, e isso ia trazer o valor total a ser repassado pelo município, o valor total a ser repassado ao município, não é pelo município, é ao município, tá? Definido anualmente em ato do Ministério da Saúde. Então, grava uma coisa, valor per capita todo ano vai ser revisado, e quem revisa é o Ministério da Saúde, que vai olhar a estimativa populacional mais recente trazida pelo IBGE. Aqui não tem muito o que decorar, é só entender que o IBGE, é claro, que participa com essa informação de valores. E lá para trás, a gente tinha falado a respeito da suspensão da transferência, que algumas condições podem afetar a transferência. E aí tem a ver com irregularidades, né? Olha só, no caso de irregularidades, o incentivo financeiro da captação ponderada, que inclui tantos fatores, pode ser suspenso sim, olha só. E aí, como que isso funcionaria para a gente terminar o nosso assunto geral aqui? Ó, se eu não tenho, por exemplo, profissional auxiliar de enfermagem, técnico de enfermagem ou ACS na equipe por um valor maior que 60 dias, eu posso ter aqui, ó, afetação do repasse financeiro. E por que está sendo tão específico aqui a equipe? Porque eu tenho um olhar aqui sobre as equipes. Então, a base disso aqui é a PNAB, né? A PNAB diz que na equipe XYZ tem que ter tais e tais profissionais. Então, o repasse vai ser condicionado a isso também, condicionado porque não é o repasse não é feito para se atender uma população mediante o funcionamento, a equipe que trabalha, a ação que está sendo realizada e também o número de cabeças que tem ali, com toda a proporção de pesos e etc. Pois é, se não tem a equipe ali, quer dizer que está sendo oferecido como aquele serviço, se era um requisito básico, né, a existência daquele profissional para o exercimento daquele programa. Então, aqui tem uma penalidade interessante para que tudo ande na linha. Então, 25% se faltar, tá, profissionais. 50%, ó, se o profissional médico tiver ausente ou ainda o enfermeiro, ou seja, os profissionais de nível superior, né, por um período acima de 60 dias, grave esse dia, porque ele é igual aqui e aqui, tá? 100%, ou seja, suspensão total para os casos abaixo, ó, se ausência simultânea de médico ou enfermeiro por um período de 60 dias, ausência total da própria equipe ou em que haja verificação de dano ao erário. Então, houve dano ao erário, faltou não, né? Está ausente por mais de 60 dias, dois profissionais ao mesmo tempo, ou nem tem a equipe, suspende tudo, tá recebendo por quê, né? Não tem condição, né? Então, nos casos de irregularidade, tem verificação de fraude ou informação irregular ali, né? Aí tem suspensão realmente de 100%, porque aí tá financiando o quê, né? Se não tá acontecendo nada. É isso, a nossa aula finaliza aqui. A gente viu vários e vários detalhes, eu sei que é complicado, mas eu acho que toda a parte mais difícil é quem fez, né, gente? É quem fez tudo isso. Eu falo pra minha filha isso daí, falando, filha, na hora de estudar matemática aí, todo esse raciocínio aí, alguém inventou esse negócio, olha a dificuldade, tu tem só que aplicar. Faz favor, tem que entender e aplicar. E aqui é a mesma coisa. Alguém já fez esse raciocínio que busca a equidade, que busca o atendimento adequado. Mesmo que na prática existem N 200 milhões de dificuldades, de coisas que saem um pouco da regra, de situações mal entendidas. Mas para fins de prova, a gente tem que entender o raciocínio, essa particularidade da atenção básica, sempre colocando por trás desse assunto que visa realmente a equidade, que visa manter a maior justiça social possível nas ações e serviços de saúde, que todas as ações refletem a manutenção dos princípios do SUS, que jamais isso pode ser contrariado. E eu tenho certeza que se você rever essa aula, enfim, acompanhar junto ao seu PDF, você vai compreender claramente o que é necessário para você marcar todos os X certos acerca desse tema, certo? Te desejo, assim, a melhor prova do mundo, de coração. É muito tenso estudar para concurso, a incerteza de estudar e não sabe como vai ser o resultado, o que vai cair na hora, causa, assim, um desânimo, uma insegurança. Isso é para todos, também é para o seu concorrente, mas faz o seu melhor, porque é o único caminho de você chegar lá, é você persistir, estudar de forma estratégica mesmo, sabe? Sem
sem fazer de qualquer jeito, sem ficar reclamando, estudando só por cima, deixa pra lá e não consigo, ai, eu não sou capaz. Esquece tudo isso, sabe? Se empodera realmente, saiba que você é capaz. Se você tem o requisito da vaga, que é o cargo X, precisa do curso X, Y, Z, ou se é nível médio, não importa qual é o seu cargo, você é capaz. Então você tem que estudar adequadamente para chegar lá. Depende só de você, tá bom? Um abraço enorme para vocês. Qualquer dúvida pode me mandar no fórum ou ainda no meu Instagram. Espero que você esteja lá comigo também, no @enfermagemesus, tá bom? Um abraço para você e bons estudos. Até mais. Certo? Finalizamos. Teríamos mais tempo, sim, mas eu nem trouxe mais outra aula diferente, porque, ó, eu tô num ritmo aqui frenético fazendo aula pra vocês, tu sabe. Esse mês a gente vai ter várias retas finais, vai ter revisão de véspera, inclusive amanhã, pra prova do SESDF, vai ter gabarito extraoficial, então assim que sair a prova, a gente vai estar aqui ao vivo, trazendo pra você a resolução de algumas questões. Então, assim, é muito, muito empenho, acreditem, pra trazer o melhor pra você, pra te levar até a aprovação junto, claro, ao seu desempenho, ao seu, à sua insistência, à sua dedicação ali. E te convido mais uma vez para o curso de SUS, que está aberto já. É, chama Curso Regular de SUS. Você vai adorar, vai aprender definitivamente, sem nenhum tipo de enrolação, o que você precisa para gabaritar esse assunto. Tem PDF e tem vídeo também, maioria já liberado. Dá para você fazer um estudo bem pesado e vale para qualquer área. Vale até para residência, porque o nível está super aprofundado, tá bom? Fiquem com Deus. Ótimo final de semana. Amanhã estamos aqui no Gabarito Extra Oficial novamente. Caso te interessa, vem acompanhar. Você vai ver quanto é legal essa ansiedade sendo reduzida pela resolução das questões de forma antecipada. Um abraço para você. Até mais. Me senti muito acolhida pela estratégia. É uma preocupação que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E...